de concorrer a vagas. A necessidade de ampliação do acesso ao ensino superior é uma marca presente no debate educacional brasileiro. São grandes as desigualdades sociais em nosso país, o que resulta também em desigualdades escolares, com reflexos na nossa instituição. Sob esta situação, apresento alguns dados. Na edição de 2018 do vestibular UFSC, apenas 9% dos estudantes que declararam ter renda de até um salário mínimo se classificaram para uma vaga. Por outro lado, os que disseram ter renda familiar acima de 30 salários mínimos tiveram uma aprovação de 17% de aprovação entre os classificados. Deste modo, o debate sobre as oportunidades de acesso ao ensino superior é extremamente importante para a garantia de uma maior isonomia e equilíbrio para a entrada dos estudantes de diferentes condições socioeconômicas no mundo acadêmico. A nossa universidade tem a COPERV como órgão responsável pela formulação e realização dos vestibulares. São pelo menos 20 anos trabalhando de forma a garantir a realização desse processo. Dessa maneira, é possível constatar que a comissão tem capacidade e experiência suficiente para lidar com possíveis alternativas apresentadas pelos conselheiros. O fato de a COPERV não ter conseguido visualizar outras alternativas para os critérios de ingresso não significa que elas não existam. Trace aqui o exemplo que vem sendo utilizado na Universidade Estadual de Santa Catarina, a UDESC, a qual aplicou em seu vestibular de inverno 2020, processo seletivo especial, um modelo híbrido de divisão das vagas para os cursos, empregando a nota geral do Exame Nacional do Ensino Médio, o Enem, apenas para os candidatos que prestaram a prova do Enem em 2016, 2017 e 2018. A média final do vestibular da UDESC, apenas para os candidatos que prestaram a prova do vestibular de inverno 2019 ou do vestibular de verão 2020 da UDESC e que não foram reprovados ou eliminados. Todos os candidatos que foram classificados ou aprovados em lista de espera puderam se inscrever, com livre escolha do curso e opção dentro do programa de ações afirmativas. E a média geral de conclusão do ensino médio, apenas para candidatos que já concluíram o ensino médio. Além deste exemplo, temos também a alternativa do sorteio público eletrônico, que foi instituído durante a pandemia no Instituto Federal de Santa Catarina, no Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia do Maranhão, Instituto Federal do Paraná, Instituto Federal de Minas Gerais. Também, em nossa instituição, o uso do sorteio para o ingresso é corrente, sendo realizado há anos no Colégio de Aplicação e no Núcleo de Desenvolvimento Infantil. O presente relator faz saber nesse pedido de vistas que tais alternativas são possíveis de serem examinadas pelo Conselho Universitário, ainda que não tenham sido explicitadas de forma detalhada durante a discussão na sessão do dia 1º de dezembro. Cabe, portanto, a discussão e avaliação de outros critérios para o ingresso na UFSC 2021, resultando na possibilidade da adoção de um modelo híbrido para a distribuição dos critérios de acesso ao processo seletivo UFSC 2021. E apresentado aqui as propostas, né, os outros critérios. A utilização de notas dos vestibulares da UFSC de 2017 a 2020, os quais abrangem um grande número de estudantes que se matricularam com extensões definidas de ingresso na UFSC e também estudantes que não realizaram o Enem. O período recente também faz com que o processo de correção de provas seja menor e mais ágil, mesmo com a alta demanda de análise e correção de provas e redações pela COPERV. Tal processo faz parte da responsabilidade e experiência da COPERV, além de poder receber auxílio dos órgãos institucionais competentes. A proposta do sorteio público eletrônico apresenta-se como uma forma factível de ser examinada enquanto justa alternativa para o processo seletivo da UFSC. Ainda que seja um passo relativamente novo para o acesso ao ensino superior, já possui evidência de sua possibilidade de realização e eficácia em outros níveis de ensinos em IEFs, como exemplificado anteriormente. E tem um importante elemento formulador que aponta na direção da igualdade de condições para o acesso à universidade. Há de se considerar a realidade de acesso à internet nas escolas brasileiras, em que 39% dos estudantes das escolas públicas urbanas não possuem equipamentos adequados ao estudo, como computadores e tablets, em contraste com 9% de déficit em escolas particulares. O processo de sorteio público, em um momento de aumento da desigualdade social, é o instrumento mais democrático e coerente com a missão institucional da UFSC, que visa a construção de uma sociedade justa e democrática na defesa da qualidade de vida, e comprometendo-se com a democratização do acesso ao ensino superior público, gratuito e de qualidade para todos, de forma a superar qualquer desigualdade, preconceito, exclusão ou discriminação, construindo uma sociedade justa e harmônica para as gerações vindouras. O ingresso por meio de sorteio é a forma mais isonômica que o histórico escolar. Dadas as disparidades regionais, curriculares e econômicas entre escolas públicas, privadas e técnicas, o trabalho para a sistematização de um algoritmo é muito difícil e, sendo bem conhecida a prática de algumas escolas aumentarem deliberadamente a nota de seus alunos para aumentar seu número de aprovações, acabaria beneficiando estudantes mais privilegiados. O critério do sorteio apresenta-se como uma forma democrática e ampla o suficiente para dar conta de um processo seletivo equilibrado. Além disso, garante a possibilidade de ingresso aos que nunca realizaram os exames seletivos.
temos que abrir oportunidades, não fechar as portas da universidade. De todo modo, mesmo a alternativa apresentada por seleção através do histórico escolar se comprova também mais abrangente e compatível com a missão dessa universidade. Quanto à proporcionalidade das vagas de cada curso, que seriam distribuídas entre esses critérios, novamente existem alternativas que podem ser avaliadas. A partir de reuniões com cursinhos populares de Florianópolis e mais de 30 centros acadêmicos, o DCE compreendeu que os critérios precisam contemplar um grau minimamente equilibrado conforme o caráter de maior amplitude de inclusão que cada um representa. Desta forma, apresenta-se como alternativa à atual proposta do processo seletivo de ingresso nos cursos de graduação da UFSC 2020, dadas nos termos do ofício número 40/2020 COPERJ, a seguinte proposta: a adoção de 33% das vagas para o sorteio público eletrônico, 44% das vagas para o Enem de 2009 a 2020 e 23% para a média final do vestibular UFSC de 2017-2020. Sugere-se prioritariamente a criação de uma comissão mista e paritária entre as representações das categorias para acompanhamento da COPERJ na definição posterior das proporções, avaliando a realidade de cada curso, caso a definição não seja impreterível já nesta sessão do Conselho Universitário. Em qualquer uma dessas propostas, deve ser assegurada a justa política de ações afirmativas, estabelecidas nos termos da Lei nº 12.711, de 29 de agosto de 2012, da Lei nº 13.409, de 28 de dezembro de 2016, do Decreto nº 7.824, de 11 de dezembro de 2012, do Decreto 9.034, de 20 de abril de 2017, ao realizar a reserva de vagas através das cotas. E o voto do relator: diante do exposto, o qual evidencia a possibilidade de combinar mais de um critério de ingresso e propõe alternativas, como a utilização, em conjunto das notas do Enem, de notas anteriores do vestibular e de sorteio público eletrônico, visando um processo seletivo responsável, seguro, democrático, equilibrado e abrangente, sou contrário ao parecer do professor Oscar Bruno Romero e desaprovo a solicitação feita pela COPERJ para a realização do vestibular 2021 da Universidade Federal de Santa Catarina em seus moldes propostos, os quais consideram única e exclusivamente a utilização de notas do Enem para o processo seletivo 2021. Este é o parecer, Andrei Victor de Souza Santiago, conselheiro relator do pedido de vistas, sala de sessões 12/2/12/2020. Este é o parecer. Muito bem, obrigado, conselheiro. Em discussão, conselheiro Lucas está inscrito. Conselheiro Lucas. Olá, conseguem me ouvir? Sim. Se o senhor puder desabilitar o microfone, por favor. Obrigado. Boa tarde a todas e todos. Eu primeiro parabenizar o Andrei pelo excelente parecer de vistas. Eu acho que o parecer ele trouxe aspectos importantes que vão permitir ampliar aí o ingresso na universidade, né? E eu gostaria de tecer alguns comentários em relação a esse processo, principalmente em relação a dois aspectos: a questão do Enem, né? Alguns problemas que na minha opinião, são importantes de serem colocados, em relação à questão do sorteio. Tá? Primeiro, eu acho que a proposta inicial, né, a proposta da COPERJ, ela tem um caráter bastante restritivo, né? Se a gente for avaliar ali, é que 30% é pelo SISU, né, e o SISU exige o Enem, 70% é diretamente através do Enem, né, na prática, a gente vai ter 100% das vagas dependentes exclusivamente do Enem, né? Então, assim, não há como negar esse caráter restritivo da proposta encaminhada pela COPERJ, né? Na reunião passada, quando a presidente Maria José, quando foi colocada a proposta de utilizar vestibulares anteriores da UFSC como uma das formas de ingresso, eu me lembro que a presidente comentou que isso seria, de certa forma, restritivo, pois aquelas pessoas que não realizaram o vestibular da UFSC não estariam contempladas, né? Ora, como que a gente justifica uma restrição com uma restrição maior ainda, né? Se utilizar os vestibulares anteriores da UFSC é restritivo, utilizar apenas o Enem é mais restritivo ainda, né? Então, na minha concepção, esse argumento ele não é sustentado, né? Então, eu acho que nesse sentido, né, utilizar somente o Enem é fazer com que a UFSC se exima da sua responsabilidade institucional, né?
é abrir mão do próprio processo de seleção de ingresso na universidade. É abrir mão, inclusive, de algo que é colocado sempre aqui nesse conselho, que é a autonomia universitária, né? A UFSC está terceirizando completamente a sua responsabilidade, né? Por isso que eu estou de acordo com o parecer apresentado pelo conselheiro Andrei, né? E eu acredito que sim, a Copérvia tem experiência de mais de 20 anos aí com vestibulares, processo de seleção, ela tem capacidade técnica, né, e operacional de propor outras formas de ingresso e produzir essas outras formas, né? Há exemplo do que foi colocado ali no parecer, as sugestões do conselheiro Andrei, né? Então, percebam, aqui não é excluir o Enem, não é excluir nenhum tipo de... não é deixar de usar o SISU, o Enem, né? Mas sim não se restringir apenas essa modalidade, né? Então, como bem foi colocado no parecer, é possível estabelecer porcentagens de formas de ingresso diferentes. Claro, sempre respeitando, né, a lei de cotas, a 2.711, né? E garantindo a questão das ações afirmativas, né? Muito bem lembrado no parecer também, as inscrições do Enem se encerraram há 6 meses atrás, né? E agora a gente vai tomar uma decisão de utilizar exclusivamente o Enem, né? E aquelas pessoas que há 6 meses atrás não se inscreveram no Enem por diversos motivos, principalmente pelos motivos da pandemia, né? A insegurança que existia naquele momento e ainda existe atualmente, né? Então, se restringir exclusivamente o Enem é trazer barreiras para o acesso à universidade, né? Então, eu acho que é importante, o parecer da Copérvia pode até ser aprovado nesse conselho, mas é preciso que a gente tenha consciência que isso implica em aumentar as barreiras para o ingresso na universidade, né? Eu trago aqui uma reflexão interessante, que é da pesquisadora Aparecida da Silva Barros, tá? Ela faz um trabalho sobre vestibular e Enem, um debate contemporâneo, né, onde eu não vou me alongar muito aqui na pesquisa, mas a conclusão é bastante interessante, né? Ela diz o seguinte: os resultados evidenciam que os nossos processos seletivos de acesso à universidade, guiados por uma lógica individualista e competitiva, colocam o êxito quase exclusivamente como uma responsabilidade individual e dissimulam todo um conjunto de fatores que são determinantes para a aprovação dos estudantes. É. Então, na prática, né, existe uma disparidade, né, cada escola tem a sua forma de ensino, a sua forma de avaliação muito grande, né, e a gente restringir a forma de acesso significa a gente excluir certas pessoas desse processo, né. Tem mais algumas considerações, eu vou tentar não me alongar muito, né. Mas o sociólogo Pierre Bourdieu, ele inclusive comenta, né, que a cultura escolar, ela é socialmente tomada como legítima, é basicamente a cultura das classes dominantes, né? Então, a gente escolher por uma única forma de ingresso significa reforçar essa cultura, né? Bom, então aqui o problema não é estritamente o Enem, tá? Mas trazer outras formas que permitam o ingresso na universidade, tá? Então, nesse sentido, né, o critério de utilização do Enem, as provas por seleção através do Enem, elas são tão arbitrárias quanto um sorteio, né? Por quê? Porque existem uma infinidade muito complexa de fatores que vão influenciar na nota dos estudantes no Enem, né? A questão social, a questão de classe, a questão de pessoas que têm filhos, enfim, uma série de fatores que excluem certas pessoas desse processo, né? Nesse sentido, endosso a proposta do sorteio. Eu acho que o sorteio, ele já é utilizado no colégio de aplicação, né? Eu lembro que na última reunião se falou na questão da evasão, né? Ah, e como é que... A minha preocupação é que a evasão seria muito grande com o sorteio, né? Vamos olhar para os dados, então, né? Em 2020, no colégio de aplicação, nós tivemos 3 alunos desistentes, com matrícula como desistente, e 769 com matrícula regularmente matriculados, né? Olha, essa não me parece uma evasão significativa. Claro que existe uma diferença, né, entre o ensino do colégio de aplicação e a graduação, né? Não estou negando que existe, né? Mas para os dados que a gente tem hoje, não existe uma evasão tão grande, né? Uma outra questão que é importante comentar, a evasão com o SISU, por exemplo, ela tem aumentado, né? Na UFRPE, a Universidade Federal Rural de Pernambuco, ela passou de 15% para 30%, ou seja, dobrou, né? No IFB, por exemplo, a evasão foi superior a 50%, né? Então, assim,
A gente está defendendo a utilização do Enem como se fosse o santo grau que vai resolver todos os problemas, mas na verdade não é. Se a gente tiver uma... Tá certo, eu já vou concluir a minha fala, Reitor. Bom, então o sorteio, finalizando aqui, né, eu quero dizer que o sorteio ele não vai ser feito de uma maneira restrita. Adota-se critérios pré-estabelecidos que precisam ser cumpridos para concorrência, né? Então, é uma questão simples, né? E para finalizar, a gente vive num momento de pandemia, de ampliação da desigualdade social, desemprego, crise econômica, a diferença financeira é escancarada, o acesso à universidade torna-se uma questão cada vez mais de recursos financeiros disponíveis. Inclusive, para as pessoas que estudam instituições particulares, né? Existem níveis diferentes entre essas pessoas também, né? Então, por isso que eu apoio aqui o parecer do conselheiro Andrei. Obrigado. Muito obrigado, conselheiro. Está inscrito o conselheiro Eduardo De Carli da Silva. Boa tarde a todos. Eu gostaria de me manifestar em favor do parecer do Andrei, porque eu acredito que existe uma insegurança muito grande com relação à possibilidade de execução do Enem desse ano. Existe a chance de que o Enem não aconteça. Então, na perspectiva das primeiras, das pessoas que estão terminando o ensino médio agora, estarão fazendo o Enem pela primeira vez, se esse Enem não acontecer, elas estarão automaticamente excluídas da possibilidade de ingresso na nossa universidade. Então, nesse sentido, eu acho importante reservar, assim como sugeriu o relator, uma percentagem dessas vagas para sorteio eletrônico. Seria isso, eu sou de parecer favorável ao pedido de vistas. Obrigado. Ok, obrigado, conselheiro. Estão inscritos os conselheiros Vitor Garcia Castro e Antônio Alberto Brandeiro. Pela ordem, conselheiro Vitor. Boa tarde, professor Ubaldo, boa tarde, professora Lacoque, conselheiros, todos que nos assistem no YouTube. Bom, antes de falar sobre o parecer, eu gostaria de falar rapidamente sobre uma situação muito preocupante que está decorrendo agora, que é sobre a tentativa do professor Sérgio Colli, né, do Departamento de Engenharia Mecânica da UFSC, de entrar com um pedido de serviço voluntário na nossa universidade, né? O professor Sérgio Colli já se posicionou publicamente, chamando cotistas de imbecis e macacos, e ofensas semelhantes foram repetidas na lista de e-mails do CTC, à semelhança do que foi narrado na última sessão desse conselho. Nessa mesma lista, o Colli chama os gays de ameaça à família e manifesta o seu posicionamento misógino e de contornos fascistas ao tratar elogiosamente a ditadura militar e as execuções levadas a cabo pelo general Francisco Franco da Espanha. Eu acho que tudo isso está em desacordo profundo com uma universidade que preza pela diversidade, pelo respeito, e que é intolerável que alguém que representa tão bem o que tem de mais atrasado na nossa sociedade volte a dar aulas nessa instituição. Bom, isso posto, vamos ao parecer. Tem muitas pessoas nos ouvindo ali no YouTube dizendo que gostariam de um vestibular, né? E acho que todos nós gostaríamos que fosse possível realizar um vestibular com a segurança sanitária que é preciso, né? Mas isso não é possível nesse momento, a gente tem que lidar com a realidade e creio que essa instituição sempre vai zelar pela vida acima de tudo, né? A gente sabe que o vestibular da UFSC era a forma de garantir que todo mundo que quisesse uma vaga pudesse concorrer. E sem esse vestibular, os aspirantes a uma vaga, eles ficam dispersos, né? Entre os vários métodos de seleção possíveis, tanto os tradicionais, como são a nota do Enem, dos vestibulares anteriores da UFSC, quanto os novos métodos propostos, como é o sorteio, né? E o sorteio, ele acaba sendo mais democrático, sim, do que métodos como o uso do histórico, colocada a disparidade entre as escolas públicas e privadas, né? Colocado que em algumas regiões do Brasil, os alunos das escolas públicas ficaram meses inteiros sem aula no começo das pandemias. E nesse cenário, excluir qualquer método de ingresso que seja possível e justo é excluir também parte dos que querem uma vaga na UFSC, que dá chance mesmo de concorrer a uma vaga, né? Algo que não está em acordo, não está de acordo com o nosso espírito democrático. Bom, é isso. Encerro a minha fala. Obrigado. Obrigado, conselheiro. Pela ordem,
Conselheiro Vitor Garcia Castro. O Vitor acabou de se manifestar, professor. Ah, foi o Vitor que falou agora. Isso. A secretaria colocou ali como escrito. Antônio, professor Brunetto, por favor. Isso. Boa tarde, professor Baldo, professor Alacoque, todos os conselheiros e conselheiras. Eu gostaria de pontuar que, em primeiro lugar, os dois pareceres me parecem são bastante substantivos à medida em que fazem apontamentos críticos de duas ordens, né? O próprio parecer original, ele dá conta de levantar algumas inconsistências, de apontar ausências de justificativas, portanto, entendo que foi um parecer feito com bastante cuidado, a despeito do tempo exíguo que existiu para a sua redação. Do mesmo modo, né, um tempo quase semelhante foi o que dispôs o relator de vistas e fez um trabalho também bastante vigoroso, sobretudo com o mérito de garantir a defesa da maior inclusão possível. Isto posto, eu gostaria de pedir que, mais uma vez, a professora Maria José se manifestasse a respeito do processo, do fazer prático que dará cabo de apresentar um modelo para ser aplicado para o processo seletivo. Porque me preocupa, né, nas vezes em que eu pude dialogar com a direção da COPERV, por conta de outras demandas, cito, né, a inclusão da filosofia e da sociologia no vestibular, e foi chamada a atenção para a necessidade de fazer esse processo com o tempo, tendo em vista uma repercussão muito grande que existe, né? Há muitas pessoas, milhares, dezenas de milhares, que se interessam por esse vestibular e têm preocupação em como se dará o processo seletivo. Então, eu queria saber da viabilidade da promoção de alterações. E sobre, especificamente, o método das alterações propostas no parecer de vistas, eu tenho um receio muito grande da implementação do sorteio, e justifico. No colégio de aplicação e no NDI são realizados sorteios no colégio de aplicação desde 92, no NDI eu não tenho certeza, não sei precisar a data. Foi um ganho significativo para a universidade, sobretudo para a comunidade, o fato dessas vagas não serem reservadas aos filhos de professores e técnicos da UFSC. Isso deu mais diversidade para o colégio, isso possibilitou uma perspectiva mais inclusiva, enfim, são inúmeros os méritos desse processo. No entanto, ele também, o sorteio, enseja uma série de regramentos, a começar pela construção de um edital, a submissão desse edital à Procuradoria Federal ligada à UFSC, e existe... Enfim, existe todo um trabalho que demanda esse sorteio e uma quantidade enorme de processos de judicialização acerca desse sorteio. Então, não só diante dessa dificuldade, e eu não descarto completamente a possibilidade de um sorteio, mas acho que não é oportuno, seria irresponsável, se não muito precipitado, emplacar uma mudança tão significativa num momento em que as condições que nas quais nós estamos fazendo isso são essas, né? De trabalho integralmente remoto. Então, eu acho que é difícil. Seria uma mudança muito grande num momento muito complicado. É isso, então, só em síntese, né? Entendo que os dois pareceres foram muito bem produzidos. Acho que é importante ouvir a professora Maria José novamente para saber da viabilidade da inclusão de mais um recurso, mais um processo seletivo, no caso vestibular da UFSC, como forma como critério de seleção, e quero manifestar minha posição contrária à dinâmica do sorteio, que, aliás, apesar de eu estar dizendo que ela vem de súbito, ela não é nova, né? O professor Rubem Alves, da Unicamp, já questionava o sorteio, apresentava o sorteio como possibilidade de ingresso na universidade, e o fazia
brincando com a ideia de que nem o reitor da Unicamp não seria capaz de passar no vestibular da Unicamp. Mas o que ele queria demonstrar com a ideia do sorteio é que, assim, se as vagas são limitadas, qualquer método vai ser insuficiente para superar esse problema, que é o número de vagas muito inferior ao número de candidatos que pleiteiam. Então, o problema é mais estrutural. A gente, é claro, precisa estar ocupado em combater a exclusão, agir de maneira anti-excludente, mas é preciso garantir uma segurança jurídica, administrativa e institucional para realizar esse processo seletivo. Essa é a minha posição. Obrigado, professor. Obrigado, professor Brunetta. Pela ordem dos inscritos, conselheiro Humberto Martins. Boa tarde, professor Baldo, professor Alacoque. Vocês me ouvem? Me ouvem, né? Certo. Boa tarde também aos demais conselheiros e conselheiras. Gostaria aqui de também manifestar apoio ao parecer do conselheiro Andrei, representante do DCE, que foi o parecerista de vistas, né, do pedido de vistas realizado. Já fui contemplado, inclusive, na fala do conselheiro Lucas, tenho acordo na argumentação também que ele traz, e vou usar o meu tempo aqui para fazer a leitura de um documento que saiu da Assembleia Geral realizada ontem pela categoria dos técnicos administrativos em educação aqui da nossa universidade. E o posicionamento também vai no sentido de apoiar o parecer do conselheiro Andrei. A universidade merece debater posição dos TAEs da UFSC sobre o ingresso de novos estudantes à graduação para 2021. Os técnicos administrativos de educação, reunidos em assembleia do seu sindicato, o SINTUFSC, no dia 3/12, reivindicam ao conselho universitário que não aceite a proposta da reitoria transmitida pela COPERV sobre a entrada de novos estudantes na graduação para 2021 e, com isso, abra amplos debates com a comunidade da UFSC e com a sociedade. O processo seletivo para a entrada na universidade não é uma questão menor, possui amplas repercussões sociais, culturais e educativas, e não pode ser tratada como uma decisão meramente operacional. Se, por um lado, é certo que a correta escolha pela não realização do vestibular presencial, tendo em vista seus impactos contágio da Covid, por outro, tendo em vista a necessidade de mudança, não é razoável que um amplo debate fosse realizado com a comunidade, que os conselhos de unidade, colegiados de departamento e de curso fossem chamados a se pronunciar, que as entidades estudantis e dos trabalhadores também fossem ouvidas, que os estudantes e trabalhadores pudessem participar de discussões densas sobre a matéria, que envolvesse a comunidade interna e externa. A proposta da reitoria de uso das notas do Exame Nacional de Ensino Médio, o Enem, desde a sua aplicação em 2009, restringe demasiadamente o universo de possíveis candidatos. Além disso, a proposta não leva em conta o conhecimento crítico produzido sobre as formas de ingresso e o amplo debate sobre a questão no campo da educação e dos movimentos universitários. As críticas ao vestibular não são novas, tampouco são do Enem, desde sua apresentação em 2009 como o novo Enem. O movimento estudantil, os técnicos e professores vêm criticando duramente a prova. Com a sua proposta, a reitoria não só exclui muitos de se candidatarem e entrarem na UFSC, como mantém a mesma lógica do vestibular. Ambos, Enem e vestibular, calcam-se na meritocracia. Aqueles que têm as melhores notas nas provas estariam aptos a entrar na universidade, e esse resultado expressaria seu mérito nos estudos e esforços. Nada mais falso, pois sabe-se que os resultados das provas demonstram apenas que alguns souberam responder melhor àquela prova, ou que tiveram melhores condições de preparar para ela. O que, na nossa sociedade, a gente já tem visto que é totalmente desigual. A forma de entrada tem repercussões internas e externas em aspectos culturais e educativos, como modificações nas aulas de ensino médio, a proliferação de cursinhos preparatórios, toda uma cultura escolar que está se voltando para ensinar a fazer uma prova de vestibular, e não para a vida, para a formação de cidadãos. Para citar apenas alguns, nós debatemos essas repercussões detidamente, sem contar que existem formuladas pelos movimentos propostas que merecem um debate sério, como a possibilidade de entrada por sorteio público, que podem ter efeitos sobre as distorções dos processos seletivos. Esta é uma proposta importante que merece atenção, pois altera a lógica de entrada na universidade. Ela merece uma análise coletiva rigorosa. Não nos enganemos, este não é um debate meramente operativo. Qualquer escolha aqui tem implicações gerais,
pedagógicas, políticas, culturais. Elas podem aprofundar a desigualdade de acesso à universidade, vivida pela maior parte da população do nosso país, ou podem mitigá-las. Se a quantidade de vagas em instituições públicas já é uma barreira, o método de entrada não precisa torná-la ainda maior. Conselheiros, não tomem uma decisão apressada, e que será, por certo, não apenas um equívoco, mas um caminho para muitos mais, muitos outros. Abramos a universidade para fazer o que ela faz tão bem, o debate amplo e democrático sobre questões sensíveis de nosso tempo. Esta é uma delas. Então, encerro a minha fala aqui, reiterando o meu posicionamento em defesa do parecer do Andrei e colocando aí a visão dos técnicos reunidos em assembleia no dia de ontem. Obrigado. Obrigado, conselheiro. Pela ordem dos inscritos, a conselheira Miriam Furtado. Professora Miriam. Estou ouvindo, professor. Professora Miriam, tem que ligar o microfone. Alô, professor Ubaldo. Tranquilo? Bom, boa tarde, professor Ubaldo, boa tarde, professora Lacoque, boa tarde, conselheiros. Primeiramente, queria parabenizar os dois pareceres, não é? Tanto o primeiro parecer quanto o de vistas. E, na verdade, assim, eu acho que essa é uma discussão bastante importante, né, pensando nela, né, e todas as considerações que foram feitas nos pareceres, no parecer de vista, e fico pensando assim, no fundo, acho que talvez o conselho pudesse refletir um pouco sobre o quão a gente normalmente, quando faz processos seletivos de avaliação, a pluralidade dos critérios, ela sempre é, vamos dizer assim, uma melhor opção do que um único critério, não é? Então, essa é uma primeira, vamos dizer assim, uma primeira reflexão sobre por que um único critério, por que se pautar num único critério, né? A segunda é que quem me antecedeu focou na questão do sorteio. E o parecer de vistas, ele não fala só do sorteio, ele fala de outros critérios, né? E também fiquei bem, assim, achei bem interessante, assim, trazer essa experiência de outra instituição tão próxima da nossa, que optou por fazer um processo seletivo trazendo, né, com mais critérios, né, não optou por um único critério como foi apresentado pela COPERF. E aí, nesse sentido, assim, talvez, né, que a COPERF pudesse explanar um pouco mais, afinal, por que essa escolha por um único, né, um único critério? Então, porque normalmente o que se faz, né, nesses processos, assim, os processos, quanto mais variados, quanto mais plurais, com mais critérios, com critérios diferenciados, eles são, em termos de avaliação, eles são bem melhores, né, eles são mais inclusivos, eles são mais, eles atendem, e eles, as diferenças, né, entre aqueles que estão sendo, participando do processo avaliativo, né, e do processo seletivo. Então, assim, se a gente imaginar todos os processos que a gente passa na universidade que são de seleção, a gente não tem um único critério, né? A gente não faz só uma prova, a gente faz uma prova didática, faz a leitura do memorial, a leitura,
o cômputo da produção. Eu só estou citando isso como para ver que processos seletivos, normalmente, eles englobam, eles primam sempre por uma pluralidade maior de critérios, né? Então, seria assim, talvez pedir para a professora assim, voltar um pouco e nos explicar por que esses critérios, esse um único critério, né? Essa escolha por um único critério, né? Sendo que, pedagogicamente, a gente sabe que quanto mais plural, melhor o processo de avaliação, o processo de seleção. Eu acho que aí outra, que eu acho que um pouco que o professor Brunetta trouxe mais sobre a questão de como ficaria se implementássemos um processo seletivo com mais critérios, como isso, sim, né, na prática ficaria, né? E eu fiquei lendo o parecer de vistas, eu fiquei pensando sobre 10 anos de Enem, como que a COPERV imagina que esse tipo de dado, né, de informação vai ser operacionalizado? Fiquei pensando sobre isso, né, como é que entra, né, esse tipo de... São 10 anos de Enem. Então é isso, é só uma reflexão e um pedido também de esclarecimentos sobre por que um único critério num processo avaliativo, né, um processo acadêmico, né, de seleção, né, mas que também é avaliativo. Obrigado, professor, obrigado a todos. Obrigado, professora. Pela ordem, conselheiro Paulo Pinheiro Machado. Boa tarde, professor Ubaldo, professora Lacocque, boa tarde, conselheiros. Por favor, eu queria ouvir antes a professora Maria José, ela se inscreveu para esclarecimento, daí depois eu falo, certo? Obrigado. Ok, obrigado, conselheiro. A palavra, então, a professora Maria José, que é a próxima inscrita. Boa tarde, professor Baldo, professora Lacocque, demais membros deste conselho, colegas. Tem vários questionamentos que estão sendo colocados aqui. Algumas das questões que foram colocadas na última reunião me parece que passaram ao largo, porque tem questionamentos que estão se repetindo, mas então eu vou refazer todas as questões que foram colocadas, e essas, algumas colocadas pelo professor Brunetta, algumas colocadas aqui pela professora Rosalva, que questiona sobre a coerência e outras questões. Como eu afirmei na última reunião, nós, na COPERV, estávamos preparando o vestibular presencial e preparando com bastante afinco, e todos os que são coordenadores de curso, diretores de centro e que estão ligados minimamente às coordenações e as chefias de departamento da universidade sabem que a COPERV fez durante todo 2020 vários chamados para os cursos de graduação para que a gente discutisse desde as notas de ponto, as notas de corte, os pesos das disciplinas, a divulgação dos cursos, de forma que a gente pudesse ter um vestibular, e nesse caso presencial, que a gente estaria projetando para abril do ano que vem, um vestibular com uma participação maior, né? O vestibular da UFES, que ele usa um único critério, ao contrário do que se pensa, a UFES, que hoje ela tem duas formas de ingresso, 30% SISU e a prova do vestibular. A prova do vestibular, ela é única, né? Não tem a segunda prova, não tem o aluno, por exemplo, um aluno cotista ou um aluno de escola pública, na matrícula que ele apresenta a sua documentação. Isso é uma primeira questão. Sobre o porquê que nós escolhemos o Enem, e aí eu acho que o professor Brunetta me pergunta sobre o método, nós estudamos bastante, professor Brunetta, nós usamos na COPERV a seleção para vagas suplementares negros, nós usamos os três últimos anos do Enem, são até três vagas por curso para as vagas suplementares negras. E tem se mostrado um processo bastante viável, e esse não é uma impossibilidade de fazer, não há impossibilidade técnica.
nosso desenho, quando demandados pela Prograde para fazer estudos sobre o que, como que nós faríamos a seleção em tempos de pandemia, e foram muitas discussões, a gente pega o Enem como uma prova nacional, uma prova inclusiva, uma prova que ela está alicerçada dentro dos pilares hoje da educação superior nacional, né? Embora tenha muitas críticas, cada um de nós tem uma crítica aos Enems, aos Enades, a todas as formas de avaliação, né? Mas o Enem hoje, ele é desde 2002, um balizador dessas avaliações, e tem sido usado nacional e internacionalmente para acesso ao ensino superior. O professor Bruneta também me pergunta sobre a possibilidade da gente usar outras formas, de a gente multiplicar. Como eu falei na última reunião, nós podemos avaliar e nós avaliamos outros processos, né? A nossa proposição é trazer para que se discuta essas proposições. O uso da nota do vestibular, nós temos no banco de dados da COPERB, nós temos as redações e as provas discursivas desde 2014, mas no caso desse conselho optar pelo uso da nota do vestibular também como uma segunda possibilidade de entrada, nós deveríamos estar pensando a partir de 2018, foi quando entrou as disciplinas de sociologia e filosofia nas provas do vestibular e se fez a redistribuição e se criou, ao invés só de geografia e história, é de ciências humanas e sociais, aonde entra história, geografia, filosofia e sociologia, né? Vocês conhecem a prova do vestibular, né? A prova do vestibular, ela é uma prova de contexto, ela é uma prova de, não é uma prova de ABCD, ela é uma prova de somatório. As decisões da UDESC acerca de como fazer o processo passam por vários níveis, né? Desde o número de candidatos da UDESC até a diferença da UDESC em relação à adoção da política de cotas. Quem conhece a nossa resolução, a 52 de 2015, sabe que ela é complexa. A distribuição das cotas, das vagas em relação às cotas, ela é complexa, ela exige um nível de responsabilidade muito grande, né? A gente sempre baliza qualquer atividade, qualquer atitude, qualquer normativa dentro da COPERB pelas normativas vigentes e aprovadas por esse conselho. Então, a 52, ela é a nossa baliza, sempre, né? Nós trabalhamos a 52 como a nossa baliza na questão da distribuição das vagas. Outra questão que está sendo colocada aqui, também em relação ao uso da nota do vestibular, nós teríamos que trabalhar com o número de acertos e não a nota final, porque a nota final ela só considera os classificados, então nós poderíamos usar o número de acertos, a partir desse número de acertos, reenquadrar em cima das notas e os pesos de cada curso e aí fazer trabalhar com a nota, com o perfil do ingressante desejado pelos cursos, e estabelecido todo um processo de discussão que nós tivemos esse ano com os cursos de graduação. A professora Rosalba me pergunta se não parece incoerente estimular os candidatos a fazer prova, já que no Enem, né? Infelizmente, o Enem ele não está no nosso parâmetro, professora Rosalba. O INEP ele terceirizou para a Sesgran Rio o Enem, né? O Enem ele é uma prova que não está, nós não estamos estimulando o aluno a fazer o Enem, nós estamos dizendo o SISU, e nós adotamos desde 2015, 30% das vagas, ele é baseado no Enem do último ano, então esse que vai ser realizado em janeiro, e os anteriores é o que nós utilizaríamos. Por outro lado, tanto em termos de TI, o uso da nota, dos acertos anteriores do vestibular, quanto do Enem, é a garantia de um processo seguro. Em relação ao sorteio, nós fizemos algumas avaliações, consultamos, o desenho que se faz é de que o sorteio, ele, de fato, ele trabalha, o desenho da inclusão pelo sorteio é
Okay? Como nós faríamos o sorteio dentro da distribuição de cotas, por exemplo. Né? Hoje nós temos um problema sério em relação ao INEP, que o INEP ele não considera nós na UFSC, que se, nas cotas, se aparecem 0,1 para deficientes, por exemplo, para nós é um candidato. O INEP não considera isso, então nós temos que reclassificar tudo de novo. Porque o INEP considera que para entrar um deficiente via SISU, ele tem que estar no número 1. Então, nós sempre reclassificamos, ordenando em cima da nossa, da nossa 52 de 2015. Tem várias questões que me parecem colocadas aqui, que sim, eu acredito, e nós da COPERB temos proposto, e tínhamos nos proposto a discutir esse ano, por exemplo, uma discussão sobre o tamanho do vestibular, a necessidade de ele ser feito em 3 dias, a inclusão, por exemplo, de conteúdos regionais, a inclusão de outros conteúdos de literatura. Nós temos que pensar, e estávamos rediscutindo com a professora Francis, e temos que pensar, e esse conselho tem que pensar sobre isso, uma revisão geral da 052, já que, por exemplo, as reservas regionais de vagas para indígenas e quilombolas têm sido questionadas diuturnamente. Hoje mesmo respondi um processo, nós perdemos mais uma vaga que seria para a reserva regional, para uma reserva para a nacional. Então, assim, tem uma série de coisas que influenciam diretamente nos processos seletivos que nós realizamos e que precisam, sim, de uma revisão e de uma discussão. Nesse momento, o que nós pensamos e aí trabalhamos em nível de tecnologia de informação, estamos fazendo, como informei aqui no conselho na sessão anterior, o vestibular de inverno, o nosso 2020.2, nós fizemos com as 3 últimas notas do Enem, e ele tem se mostrado um processo bem possível, um processo inclusivo, um processo que privilegia alunos de todas as classes e de todas as categorias, de todas as classes sociais, alunos que se enquadram dentro da 52 e alunos que não se enquadram dentro da 52. É também possível, quando a gente vai usar as notas do vestibular, que a gente crie mecanismos de TI para equalizar essas notas, claro, como eu coloquei, a partir de 2018, que daí nós teremos o mesmo padrão de prova da UFSC, que nós teremos mais as questões de filosofia e sociologia que antes de 2018 nós não teríamos. Eu fico à disposição para qualquer pergunta que vocês tenham para colocar. A COPERB, quando propõe os vestibulares de 2009 a 2021, de forma nenhuma ela está trabalhando com desenhos excludentes. De forma nenhuma, ela está dizendo nós não queremos esse aluno dentro da universidade. Nós propusemos no sentido de ter um processo confiável, de nós termos uma qualidade desse ingressante, qualidade não no sentido de nota, esse é melhor ou aquele é melhor. Eu venho lá do jornalismo, quem me conhece sabe, fui chefe do departamento, e essas discussões sobre todo o processo de ingresso, sobre o perfil do nosso ingressante, sobre o aluno que nós queremos, o aluno que nós desejamos, não que queremos no sentido, o aluno que nós desejamos dentro da universidade, a diversidade que nós desejamos dentro da universidade. Então, assim, eu fico à disposição para qualquer discussão. Agora, eu acho que a discussão sobre o processo seletivo, nós estamos vivendo um momento de pandemia e esse é um momento excepcional. Até agora, e daí me desculpem, senhores conselheiros e senhoras conselheiras, eu acho que a discussão do processo seletivo da UFSC que não pode se acirrar nesse momento de pandemia. Se nós quisermos discutir futuramente como poderia se dar o acesso à UFSC e como que a gente pode fazer uma variedade, por exemplo, de acesso, hoje em dia nós temos uma forma de acesso, que é a prova. A segunda é o Enem, que é via SISU. Se a partir daí a gente tiver um tempo para discutir, para rever prova, para discutir inclusive o perfil do alunado, cada curso, que interessa a cada curso, não no sentido do perfil socioeconômico, mas no sentido
do perfil mesmo proficiográfico, do perfil do aluno se enquadrar, é uma forma de evitar a evasão, né? A gente está à disposição. Então, eu fico à disposição dos senhores. Se vocês, qualquer questionamento, eu fico à disposição, nós não temos problema nenhum de discutir. A gente tem conversado, e também coloquei isso na última reunião, a COPERG tem respondido a todos os questionamentos que vêm. A reunião da SEGRAD foi dia 18 de novembro, o conselheiro do DCE, o conselheiro Cauê, tem conhecimento desse documento e da decisão da Câmara desde o dia 18, que poderia já lá no dia 18 ter provocado essa discussão, porque também se reconhece que, embora cada um desses espaços sejam espaços autônomos e dependentes, a gente sabe que é necessário que os espaços também, que os senhores conselheiros e quem está dentro desses espaços conheçam que os outros espaços de deliberação superior estejam, acompanhem que os outros espaços de deliberação superior estejam discutindo. Então, essa questão do tempo de discussão, acho que nós tivemos, estamos no tempo de discussão desde antes, desde o dia, desde quando se deliberou, lá em julho, pelo SISU, pela nota do Enem para o vestibular de 2020.2. Eu me desculpo, né, se de alguma forma deixo vocês sem informação, mas fico muito à vontade e aceito com muita tranquilidade todas as críticas que vierem desse conselho. E aquilo que eu coloquei na reunião anterior. A COPERG, ela é um órgão executivo. Nós trabalhamos, nós primamos pela qualidade e pela excelência. E nós trabalhamos também com sigilo e confidencialidade. Então, qualquer inferência dentro dos nossos bancos de dados, dos processos que são feitos, eles são feitos, nós temos uma auditoria externa que faz auditoria de todos os nossos processos. Então, assim, a partir do momento em que for a definição aqui desse conselho, a elaboração de toda a documentação, resoluções, editais, elas são baseadas nas leis, nas normativas e naquilo que está superior à COPERG dentro da universidade. Eu agradeço. Obrigado, professora Maria José. Pela ordem, professor Paulo Pinheiro Machado. Bom, boa tarde novamente. Magnífico reitor, senhoras e senhores conselheiros, eu estou vindo aqui pela representação do CFH, eu sou suplente, mas o meu colega Carlos Vieira não pôde estar presente hoje, mas eu acompanhei a reunião do nosso Conselho da Unidade ontem à tarde, né, que houve o debate desse tema, né, mas nós ainda naquela oportunidade não tínhamos ainda o parecer de vistas do conselheiro que apresentou hoje, né? Então, no debate no nosso conselho, né, prevaleceu a medida de cautela, né, de, no caso de uma estrutura dessas, que é sempre divulgada, sempre vista com um... que pode mudar, mas que, para mudar, precisa anunciar à sociedade, abrir esse debate, né? Nós só sabíamos, assim, vagamente, que os estudantes iam defender o sorteio, né? Mas não vimos a argumentação e não tínhamos o parecer na mão, né? Então, o nosso conselho decidiu apoiar o parecer do professor Oscar Romero, né? Agora, a discussão levantada, eu penso que ela não deve se encerrar hoje, né? Mesmo que a gente tome qualquer decisão que seja tomada, né? Essa discussão, ela implica, né, num debate sobre o ingresso na universidade que precisa ser sempre reavaliado, né? Eu vi o debate quando o Conselho Universitário da Unicamp levou a sério a possibilidade do sorteio, né? Assim como nas universidades argentinas, as pessoas entram diretamente sem nenhum processo seletivo, né? Ou seja, o sorteio ele é também um critério, né? E é um critério absolutamente aleatório, por isso que ele é um critério que muitas vezes leva à igualdade de condições, né?
ou seja, tribunais atenienses funcionavam com sorteio. Né? Existe sorteio no Tribunal de Júri do Brasil, existe sorteio para mesários das eleições. Né? Então, assim, isso já existe na nossa cultura política, né? E acho que é algo que pode ser, sim, objeto de reflexão, né? Em várias situações. Né? Agora, no atual contexto, o nosso conselho decidiu em favor, né, do parecer do professor Oscar. Agora, se acontecer, né, alguma interveniência nacional em relação ao Enem, né, essa é a dúvida. Né? Esse conselho vai ter que voltar a discutir esse assunto. Né? Então, acho que tem várias pontas soltas nesse processo. Temos que tomar uma posição, vamos tomar uma posição e tal, mas ficar observando esse quadro nacional. Obrigado. Obrigado, conselheiro. Pela ordem, para o conselheiro Celso Espada. Magnífico reitor, professora Alacoque, nossa vice-reitora, prezados colegas, pessoas que nos acompanham através de diferentes mídias. Em primeiro lugar, eu gostaria de dizer que a minha última sessão, pelo menos é o que eu penso, né, como diretor do Centro de Ciências de Saúde, a partir da próxima sessão, teremos novo diretor para representar o centro nessa reunião do Conselho Universitário. Agradecer a todos e a todas pelo aprendizado no exercício dessa direção. Dizer a todos os colegas, que conselheiros e conselheiras, que defendemos o amplo acesso à educação superior. A educação superior gratuita, de qualidade, em que todos e todas possam acessá-la. Dizer também que somos da época em que o Wilson Herbes foi presidente da Coperv, sucedido posteriormente pelo professor Antônio Pedro, isso lá em 1992. E o único vestibular que não trabalhamos de 92 para cá foi com a professora Maria José, que começou a coordenar a Coperv o ano passado e não trabalhamos porque meu filho estava fazendo vestibular como trainee e para não comprometer o concurso, apesar de ter sido chamado para trabalhar, não trabalhamos para não levantarmos qualquer suspeita. Dizer que a Coperv realiza um trabalho magnífico, responsável, reconhecido no Brasil todo, tanto assim que quem fazia as provas de Libras, proficiência em Libras para o Ministério da Educação via INEP, era a Universidade Federal de Santa Catarina. Então, temos um reconhecimento em nível nacional pela seriedade com que os nossos vestibulares vinham, vêm e possivelmente serão realizados. Quando temos que tomar uma decisão, tá? Essa decisão, ela agrada a uns e não agrada a outros, eventualmente. Todavia, quem administra precisa tomar decisões e não pode se omitir. E quando somos chamados, temos esta responsabilidade para tal. Gostaria de chamar a atenção de nossos conselheiros e conselheiras que sempre precisamos estar abertos a mudanças. Se a mudança não deu certo, sem problema nenhum, volta-se atrás e muda-se novamente. O meu medo é em não mudar, certo? Então, o desafio ele existe e existe para ser enfrentado. Todavia, nós temos uma questão de ordem legal e eu me apego bastante a isso, porque somos responsáveis por ela. O artigo 55 do nosso regimento geral, vamos dizer assim, ele diz que o ingresso
nos cursos de graduação da UFSC será realizado através de processos seletivos regulados por normas gerais e complementares aprovadas pelo Conselho Universitário. Redação dada pela resolução número 58 de 2015 do nosso Conselho Universitário. E eu estava presente, do Regimento Geral da Universidade. Portanto, fala em processos seletivos, e nós aqui não temos quórum qualificado para mudar regimento da universidade. Sorteio é um processo seletivo? Vamos olhar o que diz o Aurélio. Sorteio é eleger por sorte. Processo seletivo é, vamos dizer assim, seleciona tendo em conta preceitos ou objetivos determinados, através de condições exigentes e rigorosas, seja ele qual o processo seletivo que for usado. Podemos pensar aqui nos mais diversos. Concordo com o professor Paulo Pinheiro, que me antecedeu, concordo com a professora Maria José, nós precisamos estar atentos às mudanças. Todavia, precisamos trabalhar com o tempo que nós temos e com as condições atuais em momento de excepcionalidade. Desta forma, talvez para o presente processo, a ideia de sorteio seja um pouco temerosa. Obrigado, senhores. Obrigado, professor. Pela ordem, conselheira Fernanda Miller. Obrigada. Uma boa tarde, reitor, reitora, demais conselheiros e aí estudantes, professores, comunidade universitária que nos acompanha pelas redes. Em primeiro lugar, eu gostaria de agradecer à professora Maria José pelos esclarecimentos, né, que nos auxiliam a pensar em alternativas mais viáveis e condizentes com a realidade de 2020 da UFSC, né. Ela deixou claro uma série de razões do porquê da exclusão da prova presencial, como nós a conhecemos, por questões, né, de segurança, de questões sanitárias, da prova não presencial, por questões de segurança técnica, e da questão do histórico escolar, pela diversidade de avaliação que a gente vai ter nas escolas brasileiras. Nesse sentido, utilizar o Enem, o Sisu, realmente parece uma das alternativas mais válidas, mas eu acho que esse conselho já deveria pensar, não esperar o problema acontecer eventualmente em janeiro, e já pensar o que aconteceria caso o Enem não venha a se realizar em janeiro. Em parte, essa nossa discussão, para mim, ela acontece já muito atrasada agora, em dezembro. Mas eu compreendo que, desde o início da pandemia, nós trabalhamos com a perspectiva de que vão ser algumas semanas e alguns meses, e logo vai passar, e a situação vai melhorar, mas eu tenho um pouco de dificuldade de acreditar que, em janeiro, a gente realmente consiga aí, ter condições sanitárias, essa prova vai adiante. Com relação ao parecer do DCE, eu achei muito pertinente e parabenizo pela iniciativa por permitir um espaço a mais de discussão, de reflexão, para a gente consultar as nossas bases, para a gente conversar, tentar entender e pensar em outras alternativas. A professora Maria José esclareceu para nós que as notas a partir de 2018 poderiam ser utilizadas. Então, nós teríamos o vestibular de verão de 2018-1, o de inverno 2018-2, 2019-1 e 2. Então, nós temos 4 provas de vestibular. Eu tenho só uma pergunta técnica, depois, se a professora Maria José puder esclarecer, é viável para a universidade, tendo em vista o número de redações e questões discursivas, né, não corrigidas, e a necessidade de se criar bancas, por exemplo, só em redação você teria 12 propostas diferentes, bancas aí das mais diversas áreas que teriam que ser promovidas, e eu não sei se com essas 4 provas não teríamos um volume de correções maiores para corrigir, inclusive, do que um ano de vestibular normal. Então, como é que seria a viabilidade dessa articulação nesse momento de pandemia, né? Que outras alternativas talvez sejam possíveis, por exemplo, o próprio Enem, a correção das redações, anos, né? Ele sempre é feito à distância, não presencial, enfim, que estratégias poderiam viabilizar, se é possível viabilizar, né, a utilização dessas 4 provas. Com relação ao sorteio público de vagas, como professora do colégio de aplicação, eu devo dizer que é uma metodologia um pouco mais complexa do que à primeira vista possa parecer.
eu ressalto que eu tenho pleno acordo sobre a desigualdade de condições para concorrer a uma vaga no ensino superior no Brasil. Aliás, né, com o fato de existir um número muito reduzido, muito escasso de vagas, e um discurso de meritocracia que não leva em conta a desigualdade social, as fragilidades na educação pública brasileira. É, existem países, como já foi citado, né, o caso da própria Argentina, onde não há vestibular, mas, citando o exemplo da própria Argentina, ocorre uma peneira muito grande ao longo do curso. Uma turma de engenharia pode começar com 700 estudantes, com aulas no auditório, com os professores, e essa mesma turma vai se reduzir a 7, a 10 alunos ao final ali de 4 ou 5 anos. Por essas razões, eu sou totalmente favorável ao regime de cotas, mas juntamente com a aplicação de uma rede de proteção, de acolhida, de permanência. Retomando a questão do sorteio, eu gostaria de ponderar que, por si só, ela não é garantidora da democratização do acesso. No próprio caso do colégio de aplicação que foi citado, além de todo o problema da judicialização, né, que o professor Brunetta já trouxe, que é uma situação real que a gente tem que lidar todo ano ali, envolvendo o edital, o sorteio de vagas, enfim, uma série de questões, nós temos como resultado desse sorteio, que é universal aí já há mais de 2 décadas, uma maioria de estudantes branca e de classe média, que não representam os percentuais de racialização de Santa Catarina, razão pela qual, né, nós estudamos nesse momento mecanismos para criar uma reserva de vagas para estudantes negros ou indígenas, por exemplo, porque hoje no colégio de aplicação só há reserva de vagas para estudantes deficientes. Aliás, esse é mais um ponto, a própria UFSC deveria, não nesse momento agora, mas incluir na sua discussão a questão da reserva de vagas para pessoas deficientes também, só que não basta simplesmente garantir o acesso, para incluir as pessoas deficientes, a gente sabe muito bem pela questão que envolve a escola, é necessário toda uma mudança de infraestrutura e de mentalidade dentro da universidade, mas é um público que está aí com uma demanda muito presente, né? Mas, tendo em vista essas ponderações, ainda permanece muito forte a questão do acesso da universidade, especialmente aos concluintes do ensino médio. E eu digo isso com alguém que tem uma relação muito próxima com os alunos do terceiro ano, com os alunos aí que estão exatamente nessa situação. Nesse caso, para minimizar o prejuízo, né, uma das alternativas que me parece mais eficaz, ou talvez menos danosa, entre os tantos mais prejuízos que já foram acarretados pela pandemia, é segmentar as vagas conforme foi proposto no conselho passado pelo conselheiro de Pierre, que está inscrito aí depois de mim, talvez seja exatamente para retomar essa ideia. Tradicionalmente, o vestibular de verão da UFSC, né, juntamente com o Enem, eles aprovam os candidatos para o primeiro e para o segundo semestre. São cerca de 2.500 vagas para o primeiro semestre e 2.100 vagas para o segundo semestre. Não são necessariamente todos os cursos que têm entrada no primeiro e no segundo, mas a grande maioria deles, a gente tem quase aí um meio a meio. E existe um vestibular de inverno, que ocorreria ainda, né, nos outros anos, para garantir aí algumas vagas remanescentes. Como o ano de 2021 deve comportar 3 semestres letivos pelo calendário aí... Só encerrando, seria o caso de que o vestibular e o Enem, toda essa proposta que a gente pensa agora, preenchesse as vagas das turmas que começam em junho, que seria o 2021-1, e pensar em realizar um vestibular presencial no mês de setembro para preencher as vagas das turmas que seriam para o 2021-2, que começariam em outubro. São basicamente essas as contribuições que eu gostaria de trazer aqui para o debate. Agradeço. Obrigada. Obrigado, conselheiro. Professor Ubaldo, posso responder à professora Fernanda Pina? Pode. Eu tenho aqui uma questão da professora Fernanda Miller sobre o uso da nota do vestibular, em especial sobre a correção das redações. A partir do uso da nota do vestibular e do número de acertos, a Copérgio utiliza do mecanismo de corrigir até 5 vezes o número de vagas as redações. Então, no caso do curso, com 30 vagas, a gente corrige 150 redações. Então, isso nos dá os alunos para preencher as vagas e ainda todos os outros que estão classificados, passaram pelas notas de corte e peso, para que componham as listas de espera. O professor Brunetta também me pergunta aqui os prazos que nós temos para implementar essas decisões. Nós temos
que nós temos o primeiro semestre de 2016, de 2020, pelo calendário, iniciando em junho, nós precisamos estar com toda a documentação, todos esses processos finalizados, o início das inscrições em meio de janeiro, no máximo, mais tardar, 20 de janeiro, em função de uma série de prazos legais e definições acerca de isenção, de conferência de documentação, qualquer que seja esse processo, tá? O vestibular normal, eu diria pelo menos 6 meses, esse é um processo um pouco mais curto, de qualquer forma, para nós termos alunos aprovados em sala de aula em linha, nós teríamos que estar realizando, iniciando o processo em meio de janeiro, não o processo de seleção, mas o processo de inscrição e tudo mais que isso envolve. Obrigada. Obrigado, professor Maria José. Conselheiro João Martins. Queria dar boa tarde, professor Ubaldo, professor Alacoque. Saudar também todos os nossos colegas. Nome do conselho. Eu gostaria de parabenizar, é claro, mais uma vez o professor Oscar pelo e também o Andrei pelo parecer de vistas. Acho que traz contribuições importantes para a universidade, professor Ubaldo, ambos o parecer colocado aqui. Queria aproveitar para fazer uma saudação aí também ao nosso colega Celso Espada, agradecer a ele também o convívio e também a aprendizagem nesse período, ficamos juntos. Foi uma honra muito grande participar de vários debates, né, com ele no Conselho, a gente aprendeu bastante. Professor Ubaldo, a gente acompanha várias instituições que estão buscando alternativas de acesso, né? Isso já vem um debate muito antigo, desde que começamos com o processo de expansão das universidades, criação de novos espaços de entrada para os alunos. Então, esse processo do Enem foi um processo extremamente importante, muito discutido, muito polêmico, inclusive, né? Mas, por exemplo, a maior e mais antiga universidade do Brasil, que é a UFRJ, adotou a entrada, o seu acesso 100% do Enem, né? Utilizando o SISU. Então, acredito, mais uma vez, quero reafirmar isso, que a gente está bastante atrasado nesse debate. Toda vez que a gente tem algum impasse, alguma dificuldade, a gente precisa lançar a mão de uma alternativa, não tem, né? Porque esse debate foi feito muito de forma preliminar, essa questão, principalmente que envolve o percentual de vagas disponíveis de acesso para a entrada via Enem, e apostando de forma demasiada no vestibular da Universidade, né, Federal de Santa Catarina. Não vai aqui uma crítica à qualidade, nem tampouco ao trabalho da COPERV, nem tampouco a essa história bonita e importante que a Universidade tem no vestibular. Mas eu queria dizer que a gente precisa rediscutir essas formas, porque acredito que a gente tenha mecanismo para poder viabilizar um acesso um pouco mais apropriado, né? Eu estou ainda inseguro em relação a essa deliberação. Evidentemente que eu já tenho consciência do que vou votar, mas eu ainda tenho um pouco de receio, porque eu sempre trabalhei pela inclusão e o acesso à educação superior, né, que eu acho que é uma questão extremamente importante que a gente tem que estar lutando sempre. E eu vejo que a proposta, de uma certa maneira, também às vezes atrapalha um pouco isso que eu acredito e isso que eu defendo. Então, eu acho que tem elementos suficientes no parecer do Andrei e também no parecer do próprio professor Oscar, que nos dá uma perspectiva de um debate extremamente importante e doravante. Eu acho que a universidade precisa pautar esse assunto, tem tempo para pautar esse assunto, tem tempo para discutir melhor essa forma de acesso. Acho que a gente pode ampliar o universo nesse debate, inclusive aprender bastante nesse debate. Acho que o Conselho tem que se debruçar nesse debate doravante, né? Verificar com a COPERV realmente se a gente consegue fazer um trabalho, acho que um pouco naquela linha que o professor Deter talvez vá reafirmar agora, e também eu acho que pegando um pouco a ideia da professora Fernanda, né, no sentido de aproveitar
uma maneira de pensar, bom, será que a gente consegue fazer esse certame apenas para o primeiro semestre letivo e a gente tem um tempo maior para discutir essa forma de acesso com mais tranquilidade e aí já pensando, né, num processo até presencial e assim por diante, será que a gente consegue resolver isso dessa maneira agora? Então, assim, o que eu queria dizer é que eu tô e o campus inteiro de Blumenau caminha na direção de aprovar a questão da utilização do Enem. Mas eu sou muito sensível ao que foi colocado pelo conselheiro de Visto, porque eu acho que abre uma perspectiva importante para a universidade debater esse tema. E a gente precisa pautar isso com mais efetividade, professor Ubaldo, e dizer o seguinte, bom, entrar o vestibular ou o acesso da universidade na universidade é muito importante, que eu acho que a decisão final tem que ser do reitor, de tão importante que é o acesso a uma instituição federal de educação superior da qualidade da UFSC. Então, acredito que esse debate precisa ser feito com mais profundidade, com mais tempo, para que a gente consiga ajudar a universidade a escolher a melhor maneira de acesso mais justo, que dê oportunidade a todos os jovens. Então, assim, estou um pouco nessa direção, né, de apoiar a questão do Enem exclusivamente, mas eu acho que a gente deveria ter um tempo maior de debate, aproveitando essas ideias colocadas por vários conselheiros aqui. É um pouco isso. Obrigado. Pela ordem, professor De Pierre, conselheiro De Pierre. Bom, boa tarde, colegas, conselheiros, boa tarde, reitor, vice-reitora. Estão me ouvindo bem? Ok. Bom, eu vou retomar mesmo, de certa forma, aquele assunto que eu comecei a discutir na última reunião, mas antes disso, gostaria de novamente agradecer os esclarecimentos da Maria José e também o relato do Oscar e o relato do Andrei. Acho que o pedido de vistas foi importante porque conseguiu aprofundar alguns temas que a gente vinha pensando e também deu um pouco mais de tempo para a gente refletir, talvez, numa solução para essa situação emergencial. Então, não tocando no assunto sobre as mudanças que nós precisamos fazer, e acredito que nós precisamos fazer realmente mudanças substanciais para o futuro, eu estou preocupado com aquilo que vai acontecer no futuro de 12 meses, tá? Então, não tem nenhuma proposta aqui que transcenda esse período que vai até o final do ano que vem, provavelmente. Algo que me impressionou bastante no parecer de vistas foi a discussão sobre a necessidade de outros critérios, né? O Andrei levanta muito bem isso, para que a gente não tivesse um critério único, visto que no nosso vestibular, na nossa forma de ingresso, nós não temos, quer dizer, nós temos dois critérios únicos, mas são, na verdade, dois critérios, né? CISU de um lado e a COPERV do outro, né? O vestibular da COPERV. Então, nós temos também um número de jovens, né? Esse número é substancialmente alto, de jovens que estão se preparando em condições que Deus sabe quais são, né? Mas tem uma perspectiva de fazer uma prova ou de fazer um ingresso. Então, nós precisamos também pensar na não surpresa, né? Ou seja, se de um momento para o outro nós mudamos completamente a regra no meio já de uma situação que está tão estressante para todo mundo, provavelmente a gente vai contribuir ainda mais para esse período difícil, contribuir negativamente para esse período difícil. Então, um pouco na linha daquilo que eu havia proposto na sessão passada, eu pensei numa solução que contempla exatamente aquilo que eu disse naquele momento, que seria, nós vamos tratar do vestibular para o início do ano. Metade das vagas, e essa metade peguem entre aspas, porque não é exatamente metade, ficaria para o meio do ano e que provavelmente a gente espera que as condições sanitárias permitam um vestibular nos moldes que a COPERV faz há tantos anos e faz tão bem. No início do ano, nós teríamos que fazer, na minha opinião, nós deveríamos fazer algo que fosse mesclar o SISU
e o nosso vestibular. Então, uma proposta que pode ser modificada, mas poderíamos usar 70% das vagas seriam alocadas pelo SISU. Não acho que deveríamos levar o Enem desde 2009, eu sugeriria que fosse 2016, 2017 até agora. E 30%, eu acho que nós deveríamos levar em conta os acertos dos vestibulares nesse mesmo período, dos vestibulares UFSC nesse mesmo período. Então, nós estaríamos, de certa forma, mantendo aquilo que foram as provas, aquilo que foram o desempenho dos candidatos nesse período. Muitos deles fazem vestibular N vezes, porque é sempre uma concorrência, né? Usaríamos o SISU, nesse período, e o que nós faríamos no meio do ano seria um vestibular, as condições sanitárias permitindo, um vestibular que ele tem a primeira coisa, ele vai dar oportunidade para quem não se inscreveu no SISU, para quem nunca fez vestibular da UFSC, poder ingressar na UFSC. Ele tem uns 6 meses de atraso, né, em relação àquilo que talvez fosse a perspectiva do candidato. Mas ele dá 6 meses para o candidato que teve aula online, que mudou completamente sua forma de aprendizado, sua forma de tratar, a forma que ele está aprendendo, de se dedicar um pouco mais para fazer a prova. Eu só pediria, reitor, mais um minutinho para eu poder encerrar isso aqui, porque foi difícil concatenar tudo numa coisa só, tá? Meu tempo está quase se esgotando. Então seria basicamente isso, né? Nós faríamos um vestibular somente para metade das vagas agora no início e deixaríamos a possibilidade de fazer o vestibular no meio do ano, visto que a vacina já está a caminho, a gente vai ter uma situação bastante difícil no final do ano, mas esperamos que no meio do ano a COPERV consiga organizar esse vestibular. E com isso nós teríamos a não surpresa e nós não deixaríamos de fora aquele candidato que não participou de nenhum vestibular, que não se inscreveu para o Enem, mas que está se preparando porque achou que o vestibular ia ocorrer agora. E, bom, isso eu acho que já é consenso geral aqui, nós não temos a menor condição de fazer o vestibular no presencial. Então, em síntese é isso, claro, tem alguns detalhes com os cursos que têm entrada anual tal, mas isso a gente pode esclarecer na sequência. Era isso, essencialmente, que eu gostaria de falar. Obrigado, professor. Pela ordem, professor Oscar Romero. Pois muito boa tarde a todos. De novo, magnífico reitor e vice-reitor e meus colegas. Eu só queria... Ai, meu Deus, a conexão parece que está boa. Só queria reforçar o motivo do meu parecer e do processo pelo qual eu fiz ele e por que no meu voto eu deixei aberta a possibilidade de derrubar o meu próprio voto caso tivéssemos uma discussão mais aprofundada. Eu comecei a fazer meu parecer consultando a legalidade e consultei os mesmos itens que o professor Celso Espada mencionou pouco tempo atrás e vi algumas dificuldades para fazer o sorteio, por exemplo, e outras coisas, certo? Mas ainda assim, se tivesse uma discussão aprofundada, com tempo poderíamos aceitar essas outras opções. Depois eu consultei a professora Maria José, porque sei que ela sabe mais do que ninguém sobre o vestibular e porque sabia que ela tinha convencido a Câmara de Graduação e que tinha perguntado a ela exaustivamente sobre vários conceitos. E a Câmara de Graduação votou por unanimidade o que a professora Maria José tinha proposto, aprovou. Consultei a ela sobre diversas outras coisas, como as mudanças de anos do Enem, por que desde 2009, por que 70% Enem e 36, e ela sempre tinha uma resposta que eu achei válida e convincente. Elas já tinham discutido isto com anterioridade, então não chegava de surpresa a ela estas perguntas. E isso me convenceu para fazer o parecer do jeito que eu fiz. Sim, com esses dados e com outros, como por exemplo
acreditar que a pandemia não vai ceder a tempo de poder fazer um vestibular presencialmente, eu redigi meu parecer do jeito que foi redigido. Todavia, coloquei no final do meu parecer que meu voto poderia ser derrubado por uma discussão aprofundada sobre o tema, porque reconheço que existem possibilidades de aperfeiçoamento da seleção dos estudantes. Porém, neste momento excepcional, acredito que deveríamos de ser, como diz a filosofia oriental, sempre como um bambu, fortes, mas pacientes e flexíveis, e ver que precisamos de tempo para mudar. Acredito que todos os que estão me ouvindo pensam que o processo de escolher aos nossos alunos precisa ser aperfeiçoado, mais abrangente, mais inclusivo, com menos foco na meritocracia do jeito que está sendo feito hoje. Mas o problema é atropelar as coisas sem pensar. A solução poderia não ser melhor que o problema que temos agora. Então, temos um problema e é que temos uma pandemia e temos um tempo. Então, por esses e outros motivos, eu me reafirmo no meu parecer como a melhor solução dentre as possíveis para o curto espaço de tempo que temos agora. Mas eu escrevi lá e eu reafirmo agora ao vivo para Andrei e para todos os estudantes e para todos os professores que antes de mim falaram, a professora Miriam, o professor Alberto Brunetta e demais, que acredito também e concordo com eles que temos que discutir profundamente desde as bases, começando nos cursos, passando pela Câmara de Graduação e chegar ao CUM já com um destilado de procedimentos a seguir, para que, meditando devagar e com paciência, não tenhamos que não nos enfrentar, porque, graças a Deus, em este foro somos muito educados e não nos enfrentamos. E eu agradeço muito e vivo este foro muito, de forma muito interessante e muito respeitosa e muito plena e gosto dele. Mas não ter posições que, às vezes, nos alteram sem necessidade, porque eu acredito que a linha de pensamento comum de todos nós é a mesma. É só a forma que não estamos sabendo chegar nela em conjunção. E eu não quero falar mais, porque tenho certeza que ainda tem uma discussão pela frente para fazer. Só queria isso, reafirmar os motivos do meu parecer. Obrigado. Obrigado, professor Oscar. Pela ordem, conselheiro Andrei Santiago. Conselheiros, então, o microfone do reitor está aberto. Em relação ao parecer do professor Oscar Bruno Romero, né, de fato, no meu próprio pedido de vistas, eu menciono ele, né, porque, enfim, tem diversas aprofundamentos, né, que ele aponta que não consegue fazer no próprio documento devido ao próprio debate e o tempo de debate que foi bastante exíguo e que, enfim, deu para conseguir estar aprofundando aí nesse curto espaço de tempo no meu próprio pedido de vistas. Inclusive, o debate que a gente está tendo aqui é um debate necessário. Não pensem que a gente está perdendo tempo, que a gente está tentando atravancar o debate, tentando parar ele, que inclusive foi algo que eu disse na última sessão do Conselho Universitário. Esse pedido de vistas, perder o trocadilho, não é um perdido de vistas. A gente está aqui para justamente conseguir examinar a matéria com a devida eficiência, né, e todos os critérios que ela precisa. A professora Maria José mencionou na fala dela que, enfim, desde o dia 18 de novembro, a gente já poderia ter pautado no DCE sobre a questão do vestibular e ter adiantado o debate, e a gente fez isso. A gente chamou um conselho de entidades de base, logo depois, convocou mais de 30 centros acadêmicos, mais de 60 estudantes participando nesse espaço. Tivemos reuniões das 6 da noite até as 22 horas, quase, para debater. Tivemos uma reunião na sexta e depois, na segunda-feira, tivemos uma outra reunião de volta para poder aprovar o nosso documento, a nossa proposta, que a gente examinou junto dos cursinhos populares, né? Mas a gente teve muito prejuízo nesse debate, e imagino que os conselheiros também, pela falta de um exame com paciência, plural, que consiga realmente abarcar as diversas complexidades desse debate, algo que eu coloco bastante no próprio documento.
em relação à viabilidade do aumento dos critérios. Como eu já também coloquei no documento, é central que a gente tenha um debate que se atente a duas ordens. A necessidade da gente não ter um único e exclusivo critério de seleção do processo seletivo para o próximo processo seletivo da UFSC, não é? A gente entende que tem muita gente angustiada que queria fazer o vestibular presencial para poder ter essa chance de ingresso aumentada, né? Já que agora, com a pandemia, isso não está sendo possível de ser realizado. Mas, né, devido à inviabilidade de fazer esse vestibular presencial no primeiro semestre do ano que vem, a gente tem que pensar em outras maneiras de poder estar expandindo e viabilizando o aumento desses critérios. E pelo que eu analiso, os conselheiros do DCE analisam, na sessão de agora ficou mais do que comprovado que, em relação ao vestibular, dentro das modificações necessárias de seu ajuste a 2018, do critério dos acertos, tem viabilidade concreta de que a gente consiga estar fazendo um processo seletivo no próximo ano com ao menos o Enem e as notas do vestibular. E isso é algo que a gente, do DCE, não abre mão, é algo que a gente coloca no nosso parecer, né? Que, principalmente, a gente está propondo que, enfim, a gente consiga estar incluindo mais pessoas e abrindo portas e não estar fechando elas. Em relação à questão do sorteio, o professor Celso Espada chegou em um momento a estar citando um dicionário e tudo mais para a gente poder estar qualificando o debate, e eu cito aqui um grande filósofo que é o Aristóteles, né? Não necessariamente já colocando das mesmas palavras que ele, mas ele liga o sorteio, o sufrágio por sorteio na escolha de líderes, de pessoas para poder estar se colocando na democracia ateniense, de uma maneira que o sorteio seja ligado à democracia, né, e à eleição, à aristocracia, por conta da competitividade que é envolvida nisso. Eu acho que tem um fundo aí bastante interessante que o debate do sorteio traz, que é em relação à necessidade da gente poder estar ampliando e conseguindo estar universalizando a entrada, né, o acesso ao ensino superior. A gente entende, e dentro do movimento estudantil, esse é um debate bastante caro e bastante importante, que o vestibular por si só, ele exclui muito. A gente tem exemplos em vários outros países da não realização de vestibular, de outros processos seletivos, que conseguem estar incluindo muito mais pessoas. A gente tem uma desigualdade muito grande no nosso país, ele é marcado disso desde 1500, quando já chegaram já os colonizadores, até hoje em dia. Inclusive as disparidades, né, principalmente em relação à questão racial, à questão de gênero e à questão econômica, é bastante grande, e isso não deve ser ignorado nos processos, nos debates que a gente está fazendo. O sorteio vem nessa direção, e a gente entende que ele é um passo bastante ousado, mas que é factível dentro das propostas e dos exemplos concretos que a gente vem tendo de outros espaços. Então, a gente entende que existe sim uma insegurança em relação ao que está sendo proposto aqui e que a gente tem algumas outras certezas em outras questões, principalmente na nossa concepção de que é necessário ampliar os critérios para ampliar o acesso ao ensino superior. Dessa maneira, a gente entende que há sim a proposta e a viabilidade da gente poder estar aprovando o pedido de vista conforme as modificações necessárias a partir do debate agora, mas a gente continua defendendo o nosso parecer do movimento estudantil, dos estudantes, e eu falo sempre nós, a gente, porque, de fato, isso é um resultado de muitas mãos, de muitas pessoas trabalhando aí, que não pode ser ignorado, né? A gente não nasceu ontem, a gente é do movimento estudantil, mas a gente também não é bobo nem nada, então a gente está tentando contribuir no debate de uma maneira que a gente consiga ter um exame plural e que a gente consiga estar alcançando uma proposta adequada. Então, concluo minha fala dizendo que é necessário que a gente consiga ter, de fato, essa ampliação dos critérios e que, dentre as modificações necessárias, a gente pode fazer isso, já evidenciado pela fala da professora Maria José. Obrigado aos conselheiros. Obrigado, conselheiro Andrei. Pela ordem, o conselheiro Sherman Gregório, e na fala do conselheiro, eu encerro as inscrições. Boa tarde, professor Ubaldo, boa tarde, professor Lacocque, boa tarde aos demais colegas do Conselho. Primeiro, eu queria saudar a dedicação, né, do parecer dos senadores que me antecederam na fala. O que me parece, até o momento, é que a gente não tem necessariamente um consenso sobre qual deve ser a metodologia de ingresso na graduação. Eu acho que isso, por si só, já indica que há uma necessidade, conforme o professor João apontou anteriormente, de a gente ter mais tempo para fazer esse debate. Eu queria reivindicar inicialmente que o Conselho se comprometesse
com a democratização, o acesso e a permanência na universidade. Como bem lembrou a professora Fernanda, a gente tem um quadro universitário que é bastante branco e elitista. E a gente passou agora em sessões recentes do Conselho uma discussão sobre a necessidade de políticas de ações afirmativas na pós-graduação. E essas medidas elas foram aprovadas por unanimidade entre nós. E elas só reforçam a necessidade de repensar e reformular as metodologias de ingresso da nossa instituição. A metodologia atual que a gente tem ela é extremamente meritocrática e excludente. Ela expurga alguns grupos com certa vulnerabilidade socioeconômica de conseguir ter o acesso à universidade. Porque aqui em Santa Catarina a gente tem uma juventude de cerca de 75% que estuda em escolas públicas, e o quadro de ingressantes na Universidade Federal é muito diferente desse. Eu acho que a gente tem que tomar cuidado, por exemplo, quando a gente diz que necessariamente mais critérios de seleção, eles são necessariamente mais justos. Eu não concordo necessariamente com isso. Eu acho que se a gente usa como critério de seleção, avaliação, história escolar, a gente está reforçando, sim, um ingresso por mérito nessa universidade. Então, eu acho que a ideia de sorteio, de ingresso por sorteio eletrônico, ela é interessante. Eu acho que ela tem que ser analisada com mais cuidado. Eu acho que ela é mais justa do que as outras foram apresentadas. E até porque os estudantes que são mais bem colocados em processos letivos normalmente eles possuem melhores condições materiais, de estrutura familiar, estrutura domiciliar, e sobretudo nesse contexto de pandemia, de crise sanitária, de crise econômica, essa desigualdade de acesso ela se agrava. Começar pelo acesso à rede de computadores, entre outras coisas assim. Então eu me coloco favorável ao parecer do relator Andrei, e eu gostaria que o Conselho pensasse e assumisse o compromisso da sua universidade com a inclusão e com a diversidade de seus estudantes. Eu agradeço. Ok. Não há mais inscritos? Professor Baldo, professor Edson De Pierre, Eduardo de Castro e professor Milton estão me fazendo duas questões aqui, eu poderia responder? Pode. Então, obrigada. Primeiro, professor De Pierre, acho que minha câmera não está habilitando, sobre a sua proposição de dividir as vagas a serem ofertadas em duas, em dois, no primeiro período, fazer a entrada de 2021.1 via esse processo que está sendo discutido aqui, e a entrada de 2021.2, a gente fazer, dentro das condições sanitárias, uma prova presencial. Sim, é possível. Nós temos um cronograma de já planejamento do inverno, do vestibular de inverno da UFSC, que são as vagas de Araranguá e as vagas remanescentes. Então, é possível de fazer, sim, dessa oferta. Né? Não teria problema de operacionalizar isso dentro da COPERV, de a partir do momento da decisão desse conselho, a gente começar a trabalhar numa prova presencial. A entrada é em outubro, a gente teria tempo para estar, quem sabe, aplicando uma prova em agosto, diferentemente, em fim de julho, agosto, quando a gente já teria, talvez, uma condição sanitária diferente dessa que nós tenhamos hoje. Da mesma forma, a aplicação da 052 nesse número de vagas, a distribuição dessas vagas, seria perfeitamente possível, nós não teríamos problemas quanto isso. Sobre a questão do uso das notas do vestibular, aquilo que eu coloquei para nós seria interessante, a partir de uma definição, que fosse a partir de 2018, já que a partir de 2018 a prova do vestibular da UFSC ela passou por uma padronização, que foi a entrada das questões de filosofia e sociologia, que são obrigatórias, e aí a transformação da área de história e geografia em a área de ciências sociais e humanas, que engloba história, geografia, filosofia e sociologia. Então, em 2018, nós temos esse modelo de prova, 2019 e 2020. Então, nós teríamos um padrão para essas questões que anteriormente a gente não tinha. Não tinha no sentido que não tinha as duas áreas, filosofia e sociologia incluídas. O professor Milton me pergunta sobre a questão, por exemplo, de uma diferença de prova. Nós podemos trabalhar, professor Milton, assim como nós fazemos com o Enem e assim como o Enem faz hoje, uma padronização de trabalhar essas diferenças, uma padronização, estabelecer
a questão mais acertada, menos acertada, essa não seria um problema dentro para a tecnologia de informação e informática da COPEP. Hoje nós já fazemos isso, nós oferecemos, por exemplo, para quem está disputando nesse processo corrente, nós desenvolvemos uma calculadora, o aluno que faz mais de três ENEMs, por exemplo, ele coloca ali as suas notas nesses três ENEMs, e essa calculadora faz uma equalização e diz para ele qual é a nota mais interessante para ele usar nesse caso, né? A nota que faz essa equalização entre a diferença entre uma prova e outra, entre uma questão e outra, qual tem mais valor, a outra tem mais valor. Então, essa não seria um problema também, bastaria não, né? Daria trabalho, mas a gente teria a nossa área de tecnologia de informação e informática, o professor Christian e a equipe da COPEP trabalhariam nessa padronização. Assim como o nosso pedagógico teria que trabalhar na montagem das bancas e visualizar como nós faríamos a correção das provas. Nós temos um limite imposto pela portaria 379 de banca presencial, então como que nós faríamos essas bancas virtuais, em qual período, como nós faríamos. Mas isso é um trabalho posterior a essa definição que ocupa a equipe da COPERB, que tem expertise. Desde 1970, a COPERB tem bem mais de 20 anos, ela já tem lá os seus 40, mais de 40 anos, né? Então, assim, a equipe da COPERB tem expertise para resolver essas questões que se colocam aqui dentro dessas proposições, que é o uso da nota do Enem, e dentro dessa proposição do professor Vecchieri, da possibilidade de usar as notas do vestibular. Aí sim a gente colocaria a data, a melhor data seria 2018, 2019, 2020. Nós temos as redações e as discursivas no banco de dados desde 2014, mas aí sim nós teríamos uma diferença em relação ao conteúdo dessas provas por causa da inclusão dessas disciplinas. Mas espero que eu possa ter respondido a questão. Obrigada, professor. Aí. Uma questão de ordem, do que se trata, Eclícia? Isso, eu queria só ressaltar que tanto o parecerista, né, do primeiro pedido quanto o segundo reconhecem na sua fala a possibilidade de que esse conselho hoje tenha outras alternativas além do que foi apresentado, né? E todos aqui que falaram trouxeram propostas muito interessantes, muito importantes. O parecer do DCE, inclusive, fez um debate de base que não, né, muito importante, conseguiram fazer isso apesar da correria. Então, o que eu queria ter clareza é de qual o nosso método de votação, porque me parece que seria muito mais coerente, tendo em vista o debate, que o parecer, por exemplo, do professor Oscar, incorporasse propostas do segundo parecer, ou o contrário, né? Mas que, do jeito que está entre escolher entre um parecer ou outro, não contempla toda a discussão que tivemos aqui nessa tarde tão produtiva. Justamente, eu estava aqui pensando, Clícia, todo o conselho, que, na verdade, nós temos agora três pareceres, três propostas distintas. O professor Vecchieri dividiu o processo em duas etapas. Mas eu tenho que botar em votação, primeiramente, o parecer original. Porque o pedido de vista vem depois. Então, nós temos que votar o pedido de parecer original. Se for aprovado, infelizmente, liquida. Ou felizmente, ou infelizmente, depende de quem pensa a respeito do assunto. Se for o caso, botamos em votação o parecer de vista. E se não for aprovado também, por exclusão, fica aprovado o parecer do professor Vecchieri, que necessitaria, na sequência, de uma estruturada melhor para poder, numa sessão extraordinária também, a gente decidisse, de uma vez por todas,
esse imbróglio que nós entramos e vamos sair, com certeza vamos sair bem. De acordo. É, entendo que essa é a saída mais sensata e que abre espaço para essa discussão mais ampla mesmo. Então, quero só, porque ele pediu para se inscrever, eu quero comunicar ao professor Sebastião, pró-reitor da pesquisa, que as inscrições já estavam encerradas. Ok, professor, desculpa, mas nós já estamos, vamos entrar em processo de votação. Em votação, o parecer original do... Professor, é uma questão de legalidade. Nós temos que apreciar o parecer de vistas. É esta questão. Se o parecer de vista for aprovado, é o parecer de vista. Se ele não for aprovado, é o parecer original. É essa a questão. Pode ser. Na mesma ordem de contato, as coisas estão se encaminhando, a ordem dos fatores não altera o produto. Vamos colocar em votação, acatando a orientação regimental do professor Celso, vamos colocar em votação o parecer de vista. Conselheiro Andrei. Raquel, por favor, prepara a enquete. Podemos lançar, então? Parecer de vista. Professor. Me parece que há considerações dos pareceristas. Sim, mas vamos ter que votar. Temos que votar uma sequência. Vamos lá. Tem espaço para uma consideração antes da votação, professor, em relação ao parecer? Ah, nós estamos no processo de votação já, André. Já começou o processo? Já começou. Estamos em processo de votação. É que era algo que iria impactar na própria votação, mas se não tiver espaço, a gente ia retirar a proposta do sorteio do nosso documento. Os que forem favoráveis à proposta parecer de vista sem o sorteio, retirado agora pelo seu próprio parecer, por favor, se manifestem. Por favor, Raquel. Então, em votação, os que forem favoráveis ao parecer de vista do conselheiro Andrei, votem aqui. Ou se forem contrários, parecer do conselheiro Andrei. Questão de ordem, professor. Não está claro o que a gente está votando. Parecer de vistas, mas retirada a possibilidade do sorteio que o parecer defende. Parecerista defendeu. Ok. Em votação. Encerrar. Como é que ficou ali? Eu não consigo ver os números. Ficou 30 votos contrário ao parecer de vistas contra 23 favorável ao parecer de vista. Contrário ganhou. Muito bem. Eu creio que nós temos que botar em votação o parecer original. E, como eu disse, nós temos 3 propostas. Raquel, por favor. Favoráveis e contrários ao parecer original do professor Oscar. Já coloco, só estou saindo dessa outra
questão de ordem. Não ficou claro para mim se o professor vai botar o parecer do professor Oscar com os destaques do professor DPL, ou o senhor vai fazer uma outra votação da proposta do professor DPL? Outra votação para a proposta do professor DPL. Ok, obrigada. Pode lançar? Pode lançar. Fim de votação. Encerrado. 33 votos contrário contra 19 favorável. O contrário ganhou no parecer. Ok. Bom, vamos voltar agora ao parecer, a proposta do professor Detier. O professor Depierre poderia escrever ali no chat a proposta dele? Meu Deus. Posso tentar sintetizar. É só os anos, professor, que ficou, dividir as vagas em 50% agora e 50% depois, né, com o segundo vestibular presencial, mas agora seria o Enem desde quando? Professor, questão de ordem, tendo em vista as questões de legalidade, não seria mais coerente a gente ter uma nova reunião para discutir um parecer do professor com essa proposta? Eu acho que se o professor explicitar a proposta aqui agora, no chat, nós teríamos condições de votar, porque foi bem discutido. Professor Ubaldo, desculpa, mas eu não concordo, não vejo que nós tenhamos condição de fazer uma análise no mesmo grau de profundidade de dois pareceres com uma proposta que vai ser resumida no chat. Eu entendo que nós temos que seguir os nossos procedimentos, eu entendo que esse conselho sinaliza na direção da proposta do professor Depierre quando rejeita os dois pareceres, mas nós precisaríamos ter uma proposta mais bem estruturada para que esse conselho possa se pronunciar. Eu faria esse encaminhamento, uma nova reunião com o documento do professor Edson Depierre. Eu consulto o professor Depierre se ele tem condições de preparar isso até segunda-feira, terça-feira. Tem, claro, fez a proposta, tem que assumir a responsabilidade da paternidade. A única questão que eu gostaria de levantar é que quando nós temos uma reunião do conselho em que as propostas são rejeitadas, normalmente se faz um parecer substitutivo na própria reunião e ele é votado, normalmente é assim. Mas se o conselho entende que precisa de um prazo até terça-feira, aí tudo bem, posso fazer o parecer para terça-feira. Mas só relembrando que a prática das reuniões dos conselhos é que, havendo dois processos, que são dois pareceres que são rejeitados, é necessário um parecer substitutivo. Mas eu entendo a preocupação e posso fazer rapidamente. O parecer é aquilo que eu disse aqui, não vou acrescentar mais nada. Provavelmente vou pegar algum ou outro detalhe com a COPERV por causa dos cursos anuais, né,
de chamada anual, e se posso disponibilizar, se conseguir, bom, hoje é sexta, na segunda-feira, com certeza. Ok. Bom, então, vamos aguardar o parecer, e nós vamos discutir novamente a questão na terça-feira, às 14h. Teria novamente uma reunião extraordinária, um ponto único de pauta, que seria a discussão da proposta professor de Pierre. Okay. Assuntos gerais. Alguém tem algum assunto de ordem geral? Professor Baldo, eu queria saber se eu posso apresentar a sugestão de nota do Conselho Universitário, conforme combinado na última reunião, ou se isso entra de outra forma diretamente via reitoria, ou se a gente coloca aqui a proposta de nota do Conselho. Aqui, assuntos gerais, não é para questões deliberativas, aprovação ou não, são assuntos. São informes gerais, onde se relata algumas questões de interesse do Conselho da Universidade. E este não é o... Eu só gostaria de informar, inclusive, que foi encaminhado o documento que o gabinete recebeu, assinado por vários estudantes e professores, da Corregedoria Geral da Universidade para as devidas providências, análise de providências no caso de reitero. Não posso informar por enquanto. O professor Irineu quer falar? Não, professor, desculpa, esqueci o microfone aberto, desculpa. Professor, eu estou inscrito, você não esquece de mim. Ok, assuntos gerais. Vamos lá. Márcio. Professor, me permita só ligar minha câmera, porque certos assuntos, eles precisam de certa luz sobre eles, não podem ser realizados na escuridão da internet. Então, eu solicitei por e-mail ontem um espaço aqui na parte de informes, para responder, fazer alguns comentários com relação ao posicionamento que foi requerido na última reunião, que eu já não estava ao final, frente à carta de repúdio ao racismo publicado pelo grupo auto-intitulado Conselheiros pela Democracia. Então, eu gostaria de colocar aqui de forma clara que o racismo é um comportamento vil e intolerável. E qualquer atribuição de culpabilidade nessa direção tem de ser cuidadosamente apurada, tanto para assegurar a punição exemplar dos culpados, quanto para assegurar também que reputações construídas ao longo de uma vida inteira não sejam injustamente destruídas. A arena política, como nesse conselho, não pode também se furtar da responsabilidade de trazer para a luz da racionalidade os discursos de intolerância. Porém, restringindo-se aos fatos, sem associação de preconceitos, ideologias, contaminações e julgamento prévio que não assegure as devidas condições de defesa. Elementos esses que não deveriam permear as paredes dessa casa. Gostaria de dividir meus comentários sobre a chamada carta de repúdio frente aos comentários racistas proferidos por alguns docentes do CTC UFSC em 20 de outubro de 2020, de forma institucional, em duas frentes. Me permita um pouco mais de tempo, porque acusações são fáceis de serem feitas, a defesa geralmente requer um pouco mais de tempo. Então, uma frente é relacionada à forma e a outra ao conteúdo, e é importante que não haja possibilidade de confusão quando se fala sobre a forma e quando se fala sobre o conteúdo. Isso é importante que se diga aqui. Em relação à forma, seja por inépcia, negligência ou intenção do redator, o que seria, quem sabe, uma tentativa de iluminação dos fatos, foi transformado em uma névoa de desconfiança sobre toda uma comunidade, chamada de docentes do CTC, seus líderes e representantes.
Chamo vossa atenção ao título da carta de repúdio, publicado mais uma vez, que falsa modéstia, Conselheiros pela Democracia. Comentários racistas, abre aspas, comentários racistas proferidos por alguns docentes do CTC UFSC. E ao terceiro parágrafo, abre aspas, alguns docentes que comentam são inclusive membros do mesmo conselho e votaram favoráveis à aprovação das cotas. A pergunta que insiste em reverberar é quem são essas pessoas que, além de racistas, são fatalmente traidores de princípios. Analisei o material denunciatório dos Conselheiros da Democracia. Nele encontrei 7 denunciados. Para minha surpresa, nenhum deles é membro desse conselho. Isso só pode indicar uma coisa, que os Conselheiros pela Democracia possuem fonte adicional de denúncia contra pelo menos 2 membros desse conselho, pois a sentença denunciante se encontra no plural. Qual seria a justificativa para essas acusações não terem sido levadas a público? 5 conselheiros do CTC participaram e votaram naquela reunião, sendo um deles um pró-reitor dessa universidade. Todos, unanimemente, se colocaram a favor das cotas na pós-graduação. A quem interessa que paire profunda desconfiança à moral e ao caráter dessas pessoas? Líderes e representantes de uma comunidade inteira, chamada de docentes do CTC. Uma representação que incomoda politicamente pelos espaços ocupados. Essa sentença, alguns dos docentes que comentam são, inclusive, eu faço questão de dizer de novo, membros do mesmo conselho e votaram favoráveis à aprovação das cotas. Parece ser um detalhe mínimo, frente à tão importância a denúncia contra o racismo, mas incorpora ao pretexto fato o famoso jabuti em cima da árvore. Generaliza a desconfiança sobre uma comunidade inteira. Dessa forma, é preciso trazer à luz de forma rápida e incondicional essa verdade. Portanto, a representação do CTC demanda ao grupo autodenominado Conselheiros pela Democracia que divulgue as provas referentes à sua afirmação. Abre aspas mais uma vez. Alguns dos docentes que comentam são, inclusive, membros do mesmo conselho e votaram favoráveis à aprovação das cotas. Isso é necessário para que se possa separar o joio do trigo e para que não se estabeleça uma infundada coletivização de um crime e permanência da névoa da desconfiança. Eu sou curioso. Analisei o currículo dos sete acusados. Para minha surpresa, o grupo de acusados não é apenas composto por docentes do CTC. Existe uma pessoa, inclusive, que nunca pertenceu ao quadro de carreira da UFSC. Por que, então, docentes do CTC? Por que selecionar nominalmente esse subgrupo para uma generalização de tão vil acusação? Se é verdade essa sentença, que apresentem as devidas provas. Continuei minha análise. Verifiquei que um dos acusados já foi membro desse conselho e o outro o será. Mas quem foi ou quem será, certamente não o é. Se nenhum dos 7 acusados é membro desse conselho, como poderiam ter votado na reunião da política de cotas? Descartam-se, então, os 7 acusados de fazerem parte do grupo definido, abre aspas, alguns dos docentes que comentam são, inclusive, membros do mesmo conselho e votaram favoráveis à aprovação das cotas. Mas, então, por um momento, assume-se apenas por conjectura ou por pura imaginação. E me desculpe o romantismo e figuração, mas ele é necessário, acredito, nesse momento. Imagine um jovem rapaz, ainda sem qualquer responsabilidade com a vida, tentando aumentar a visibilidade de um site apócrifo, sentado na frente de um computador, em um momento de descuido, distraído por suas premências adolescências, ele então confunde o foi e o será com o é. Dessa forma, conclui que essas duas pessoas necessariamente teriam votado a favor das cotas. Todos sabem que a votação foi unânime. Então, imaginamos ainda, só por exercício de abstração, que alguém cheio de si, por participar de um grupo denominado de, por exemplo, Arautos da Liberdade, tivesse encontrado esse site apócrifo e tivesse copiado literalmente a informação equivocada de que, abre aspas, alguns docentes que comentam são inclusive membros do mesmo conselho e votaram favoráveis à aprovação das cotas. Mas no afã e orgulho da denúncia de tão horrendo crime, que é o racismo, e nós concordamos com isso, tivesse esquecido de averiguar os fatos. Mas que vilania seria para os injustiçados? Voltando à realidade, o site apócrifo apresenta a seguinte mensagem para aqueles que não mais o visitaram, abre aspas,
a notícia foi atualizada no dia 30/11/2020 para incluir a informação de que um dos professores, na conversa por e-mails, se elegeu como representante do CTC no Conselho de Universidade da UFSC. Nem os sites apócrifos têm compromisso com o erro. Voltando à imaginação novamente, não acredito nessa história. A probabilidade de tal devaneio só pode ser nula. Que mente tacanha utilizaria ou faria uma afirmação dessa magnitude, não apenas deletéria, mas moralmente destrutiva a um grupo de líderes e representantes de uma comunidade que vivem de sua reputação. Mas continuemos. Imagine, então, que esse arauto da liberdade colocasse esse malfadado e incorreto parágrafo em uma página institucional de sua universidade. E então chamasse os seus colegas para colocarem suas assinaturas digitais, até que não houvesse mais espaço na folha, deixando publicamente os injustiçados professores em consolidada desconfiança por toda a sociedade. Não acredito nessa possibilidade, pois não ter feito isso seria, colocar a si e aos seus compadres em uma condição formalizada oficialmente de provimento de calúnia e difamação. Voltemos à realidade, por fim. A representação dos docentes do CTC demanda formalmente aos auto-intitulados conselheiros pela democracia que divulguem os comentários racistas dos docentes do CTC que são membros do Conselho Universitário da UFSC e teriam votado a favor das cotas. A recusa poderia ser imaginada, entre outras possibilidades, como tentativa de intimidação a pessoas que possuem cargo de administração e direção dentro dessa universidade. A representação dos docentes do CTC demanda que seja retificado o texto discriminatório no título de sua nota de repúdio, referente à menção dos docentes do CTC, visto que não constituem por si só a totalidade dos denunciados, e mesmo que o fossem, seriam indivíduos, não o coletivo. Demanda-se ainda a imediata retificação e retratação pública de sua carta de repúdio, nos mesmos meios em que foi divulgada e por igual período, que seja restaurada a dignidade e a reputação da comunidade dos docentes do CTC, seus representantes e líderes. Atendida nossa solicitação, não sendo constatada prévia intenção e não havendo compromisso com o erro, mesmo à luz de possível negligência e da possibilidade de falta de costume pela busca do mérito, somos grandes, saberemos perdoar. Senhores conselheiros pela democracia, de nada vale a palavra democracia sem sua fundamentação na verdade dos fatos, em sua forma integral e precisa, ainda mais por quem pretende consultar. O segundo ponto, terminado a forma, a que me referi no início dessa manifestação, é o conteúdo da denúncia. O conjunto de expressões encontradas nas mensagens dos acusados, ou apresentadas como sendo deles, expressos no quarto parágrafo da carta, é deplorável, mas devem ser separados pelos seus autores, colocados em seus contextos e julgados por quem tem essa atribuição. Louvável a notícia recebida de que a denúncia foi enviada à corregedoria. O senhor reitor agiu rápido e agiu bem. Parabéns. Entretanto, se porventura responsabilidades forem determinadas a um ou mais indivíduos, nós, docentes do CTC, não nos sentaremos sobre o capô da lei. Não vociferaremos contra sprays de pimenta. Entre nós não existem inimputáveis. Portanto, que se apliquem os rigores da lei até a última consequência. Em uma sociedade livre, democrática, a lei até pode ser dura, mas ainda assim é a lei. Finalizado isso, passo a segunda parte da final do meu momento. Eu, finalizando, então, me despeço hoje de meu mandato. Acredito que não mais hoje, talvez na próxima terça-feira, com a mudança do final de nossa reunião. Gostaria de dizer aos docentes do CTC que foi um enorme prazer e grande honra representar essa digníssima comunidade. Me esforcei para estar à altura dessas pessoas. Na reunião da Câmara do CTC na próxima semana, deverá ser realizada a homologação da nova representação no Conselho Universitário. Solicitei aos novos representantes especial atenção a essa situação. Persistindo motivos para infundada desconfiança sobre nossa comunidade, nossos representantes e nossos líderes, que sejam chamados os docentes do CTC
para um movimento coletivo obstinado para a instauração de um processo civil por calúnia e difamação. Proponho desde já que os recursos residuais ao final desse processo, como também os advindos das compensações financeiras obtidas em função dos danos morais acarretados, sejam utilizados em um fundo para promoção de ações voltadas à permanência dos estudantes cotistas de pós-graduação do CTC. Caros colegas docentes do CTC, que a radicalização e as intolerâncias características dos movimentos de extrema esquerda... Então, professor, a Letícia Zack já está aqui na sala. Ela é representante da nona fase do curso de odontologia da nossa universidade. E ela vai ler agora uma carta de caráter informativo para o magnífico reitor e os demais conselheiros. Pode falar, Letícia. Oi, me ouvem? Boa tarde, magnífico reitor e demais conselheiros. Da nona fase do curso de graduação em odontologia da Universidade Federal de Santa Catarina para Conselho Universitário. Senhor presidente, senhores membros do Conselho Universitário, viemos a este conselho expor a atual situação do curso de graduação em odontologia. Desde a suspensão das atividades presenciais, publicada em nota oficial pela Universidade Federal de Santa Catarina no dia 15 de março de 2020, a coordenação de ensino do Departamento de Odontologia, juntamente com a coordenação do curso, vem trabalhando na elaboração de um plano de retorno para as atividades práticas presenciais. Entendemos que o retorno total dessas atividades só será possível por deliberação do reitor e não deverá acontecer durante a classificação de risco gravíssimo. Entretanto, os estágios obrigatórios da saúde constituem-se em uma exceção em todos os documentos expedidos pela UFSC desde março. O curso de odontologia da UFSC é responsável pelo atendimento de 1.440 pacientes, além de mais de 5.400 atendimentos de urgência por semestre, todos atendidos gratuitamente e que ficaram com seus tratamentos interrompidos durante esse período. Estudantes e professores manifestaram-se em reunião ontem a favor do retorno desses estágios obrigatórios. Entretanto, para que isso ocorra, algumas adequações no nosso espaço físico e em manutenção de equipamentos são necessárias, como, por exemplo, manutenção dos aparelhos de ar-condicionado e exaustores, sinalização visual dos fluxos de entradas e saídas, bem como a aquisição de equipamentos de proteção individual específicos. O plano elaborado pela Comissão de Biossegurança do Departamento de Odontologia descreve todos os procedimentos necessários para a manutenção da segurança nos atendimentos. Nós, alunos, consideramos de extrema importância essas adequações mínimas necessárias para que os nossos estágios obrigatórios possam retornar de forma segura, prezando pela saúde e segurança de todos os envolvidos, alunos, professores, servidores e pacientes. O retorno breve dos estágios é de suma importância para a formação de profissionais da odontologia e a realização de atendimentos à população em vulnerabilidade econômica e social. A urgência desse retorno é pautada por esses dois objetivos principais: o aperfeiçoamento técnico e científico dos alunos e a oferta de atendimento a quem não pode pagar por um tratamento odontológico. Ressaltamos que, em consulta ao Conselho Regional de Odontologia, verificou-se que todos os outros cursos de odontologia do Estado estão com as suas clínicas funcionando normalmente. Destacamos que estariam envolvidos apenas 50 alunos no retorno dos estágios obrigatórios, divididos em duas clínicas, que totalizam 120 equipamentos odontológicos, o que assegura o afastamento de mais de 2 metros entre um e outro. O retorno desses estágios acarretaria em benefício direto a cerca de 1.000 pacientes. Somos estudantes da área da saúde. Como tal, temos o nosso compromisso com a sociedade. Não podemos acompanhar de forma inerte o sofrimento dos pacientes sem atendimento. A odontologia impacta diretamente a qualidade de vida dos pacientes, quer seja pela redução da dor, a melhor estética e ou a recuperação de funções essenciais no dia a dia, como a mastigação e a fala, dentre outras. Desse modo, viemos pedir encarecidamente o olhar especial desse conselho para a situação do nosso curso e o apoio para que essas adequações necessárias ao retorno dos estágios obrigatórios do curso de odontologia sejam realizadas em regime de urgência. Atenciosamente, nona fase do curso de graduação em odontologia da Universidade Federal de Santa Catarina. Obrigada.
Obrigado, Letícia, pela leitura. Gostaria que fosse encaminhado esse documento para o gabinete. Certo, a gente encaminha. Obrigada. Ok. Mais algum informe de ordem geral? Eduardo, de casa, tá? Sim. Professor Bauer, eu estou inscrito. Não sei se o senhor viu. É o Eduardo e o Germa Gregório. Pela ordem, Eduardo. É só o German, professor. O Eduardo, ele pôs outro sinal, no, acho que de mão dada, não sei o que significa. German? Obrigado, professor. Desculpa a confusão. Eu queria fazer um comentário sobre a leitura da carta do professor Márcio. Eu entendo que pode ter havido um livro no momento de enviar a carta. Porque as pessoas que foram denunciadas, as 7 pessoas, elas foram retratadas nominalmente. Então, nenhum membro desse conselho foi... Você consegue me ouvir? Está inaudível o chat? Nenhum dos membros desse conselho foi citado enquanto participante dessa reprodução de pensamentos racistas, né? Eu acho que a gente tem que dar luz ao que realmente é importante, e até me surpreendeu um pouco a resposta que o professor trouxe dos docentes, porque seria muito mais, muito menos lamentável que fosse uma resposta no sentido de retratação, de assumir responsabilidade sobre essa perpetuação de preconceitos e de opressões que a gente tem que expurgar completamente dessa universidade. Eu gostaria de lembrar que na sessão anterior a gente deliberou pela elaboração de uma nota de repúdio, que seria escrita em conjunto pelo Conselho Universitário, quanto ao conteúdo veiculado nessa lista de e-mails do CTC. Eu gostaria que fosse retomada a proposta da conselheira Eclice. Isso, agradeço. Eu acho que a carta, a princípio, ela cabe talvez uma retratação desse preciosismo que o professor Márcio levantou, porém eu acho que ela não invalida o conteúdo da denúncia, o mérito da denúncia. Obrigado. Ok, obrigado, conselheiro. Lucas? Apenas reforçar a fala do conselheiro German. Eu fui um dos conselheiros que assinei aquela carta. Existe esse equívoco textual. O sentido da carta era para explicitar que existem membros no CTC que fazem parte do Conselho Universitário, que inclusive apoiaram as cotas na pós-graduação. Então, usar eles como um contra-exemplo aos outros docentes que fizeram as postagens racistas, né? Mas realmente, pessoalmente, houve um equívoco, isso vai ser retratado, vai ser corrigido. Né? Reforço aqui a fala do conselheiro German, que isso não invalida, né, a questão da denúncia que foi feita, e a gente espera que ela possa dar continuidade, assim como o magnífico reitor já comunicou anteriormente. Seria isso, obrigado. Ok, obrigado, conselheiro. Ok. Não há mais inscritos. Gostaria de lembrar a todos, nós no próximo dia 18, a universidade está completando 60 anos. Tem uma série de eventos sendo preparados, alguns já aconteceram já ao longo do segundo semestre. Infelizmente, é tudo do meio virtual, não tem nada presencial, mas eu gostaria de lembrar que nós vamos ter uma sessão solene do Conselho para otorgar grau às dignidades universitárias a alguns professores que foram homenageados com o título de professor emérito. Nós vamos ter a apresentação no sábado, dia 19,
condição. O pianista Pablo Rossi, um dos maiores pianistas brasileiros na atualidade, é de Florianópolis, e ele vai se apresentar no Teatro Pedro Ivo, um repertório bastante interessante, muito bom, já fico todos convidados para esse evento. Maiores detalhes de toda a programação nós teremos lá na página da UFSC. Todos terão a oportunidade de acompanhar, de ver. Então, nós encerramos a nossa sessão de hoje. Aqui no chat estou me lembrando da nota do Cume sobre racismo. Mas veja, nós estamos em informes, tem que ter no mínimo um processo formado para discutir. Eu proponho que seja discutido na próxima terça-feira, que seja colocado para a discussão, para todo o conselho, na forma de um processo. Então, na próxima terça, a carta tem que ser, inclusive, modificada. Foi discutido aqui, já foi aceito pelas partes. E aí nós vamos analisar uma nota do Conselho Universitário sobre essa questão. Lembrando que eu já entreguei, já passei para a corregedoria o conteúdo da carta, pedindo para que fosse analisada, para ver o cabimento das medidas jurídicas e judiciais possíveis. Ok. Tá certo, fica para a próxima reunião. Essa nota do ponto. Vai aparecer, vai constar como ponto de pauta, inclusive. Ponto 2 da pauta vai ser a nota do CUM. Muito obrigado. E até a terça-feira. Tchau para todos.